Boa noite a todos, todas, bem-vindos a mais esse evento do Prof. Saúde. Bom, gente, o Prof. Saúde, para quem não conhece ainda, é um mestrado profissional em saúde da família, é um programa em rede. Dessa rede participam 22 instituições do Brasil e a Unifesp é um dos polos dessa rede. Então, nós temos desde o semestre passado, na verdade, o Prof. Saúde sempre promove eventos, debates, ações relacionadas aos temas relativos ao SUS. E, mais especificamente, desde o semestre passado, nós temos trabalhado com a questão de... Só um minutinho, por favor. A gente ia fazer evento trabalhando em casa, é lidar com barulho. Mas, assim, desde o semestre passado, a gente tem feito eventos relacionados aos temas dos nossos mestrandos. Os nossos mestrandos e mestrandas são profissionais, trabalhadores do Sistema Único de Saúde ou profissionais que atuam na formação de profissionais de saúde para o SUS. Então, são pessoas que vivenciam os temas que são de relevância para o SUS, estão no dia a dia, no trabalho, tanto da assistência em saúde, do cuidado em saúde, da gestão e da formação de trabalhadores. Então, conhecem a fundo os problemas, as questões, os dilemas do Sistema Único de Saúde. O Prof. Saúde está indo para a sua quarta turma. Na primeira e segunda turma, o programa foi destinado só para médicos, então a única profissão que foi alvo da formação foram os médicos, aí por uma demanda da rede de ampliação das categorias profissionais. Então, a última turma já foi uma turma multiprofissional, com os profissionais do núcleo de saúde da família. Então, nós temos hoje, como estudantes do Prof. Saúde, como mestrandos, médicos, enfermeiros e dentistas. Então, o Prof. Saúde está se programando, preparando o edital para a quarta turma, que foi anunciada recentemente a aprovação desse projeto, né? E a gente vai ter nos próximos meses aí a publicação desse edital. Então, os interessados, futuros candidatos, sejam bem-vindos. E fiquem atentos que vai ser divulgado tanto no site do Prof. Saúde, quanto nas instituições parceiras da rede, que vão divulgar e vão estar disponibilizando o edital e as regras de participação para poder receber mais profissionais, mais pessoas empenhadas na construção do Sistema Único de Saúde. Então, muito bom ter a oportunidade de estar aqui hoje compartilhando com vocês. O evento de hoje, ele vem nesse processo de dar voz, dar vazão a temas que não estão sendo trabalhados de maneira tão aprofundada nas disciplinas, porque as disciplinas do Prof. Saúde, elas têm um programa a ser cumprido, mas é sempre uma riqueza enorme, né, o que a gente discute, o que os estudantes trazem, os professores trazem. E aí a gente tem uma disciplina que chama Tópicos Especiais, que ela discute temas que são de relevância, importantes, que são elencados pelos próprios mestrandos. Então, esse ano a gente está fazendo uma dinâmica um pouco diferente, né? Nós reunimos, trabalhamos com os mestrandos, buscando levantar os temas que eles realmente tivessem interesse e que eles tivessem sentido no cotidiano deles como relevantes para que pudessem ser trabalhados. E aí surgiram alguns temas. Então, o evento de hoje ele também está articulado é uma disciplina, né, que é no terceiro semestre agora do que é entre o segundo e terceiro semestre do mestrado. E a gente aproveitando, né, esse momento que é tão difícil de trabalho remoto, mas ao mesmo tempo nos possibilita alcançar mais pessoas. Então ele foi aberto ao público, né, e a gente vai contar hoje com uma dinâmica um pouco diferente para essa disciplina. E quer contar com a participação de vocês. Então, assim, tá no YouTube a transmissão. Daqui a pouco eu vou pedir para a Roberta, que é a nossa mestranda, que está aqui nos apoiando na transmissão, para ela divulgar aí no YouTube o link ainda de inscrição, que ainda é possível fazer para quem não fez. A gente vai depois certificar, né, essa participação. Então, vai ter também uma lista de presença aí no YouTube para vocês assinarem. Então, não adianta também assinar a lista sem ter feito a inscrição. Então, é importante fazer a inscrição e preencher a lista para que a gente possa validar a participação e vocês depois entrarem no mesmo link lá que vocês fizeram a inscrição e poder
imprimir o certificado de vocês, tá bom? Bom, o que a gente está propondo para hoje é um tema que foi proposto por uma das nossas mestrandas, a Tamires Iversen. A Tamires, ela é enfermeira lá em Diadema e ela está trabalhando com a questão do financiamento do SUS. Daqui a pouco ela vai entrar e vai falar um pouquinho para vocês dos questionamentos dela. Então, o evento de hoje é isso. Eu quero já avisar para vocês que no próximo dia 10 de setembro, a gente vai ter um outro tema que também foi levantado por uma das mestrandas, que é a questão da urbanização de favelas e como isso afeta, como a vida na favela, na comunidade, afeta a vida das pessoas que vivem ali nesses territórios, e principalmente do ponto de vista da saúde. Esse tema da urbanização de favelas, que vai ser, como eu falei para vocês, no dia 10, ele foi levantado por uma das nossas mestrandas, a Marisa, que inclusive é a minha orientanda, que a gente está conduzindo também no Prof. Saúde uma pesquisa em rede nacional, que é a pesquisa sobre a Covid, né? As afetações da Covid, as informações que a população tem, como ela se relaciona com as informações, como que ela age em função das informações e como que ela trabalha isso, e os nossos mestrandos que já estão, né, no cuidado em saúde, eles estão fazendo entrevistas, indo fundo nos territórios, então ela percorrendo, claro que ela já percorria, né, mas essa experiência na pesquisa foi mexendo bastante com ela, e ela trouxe, então, esse tema para que a gente possa discutir aqui. Vamos ter, então, no próximo dia 10, a participação de dois professores, né, além da Marisa, do professor Kazu Nakano, que é do Instituto das Cidades, né, um professor que é urbanista, que é da Unifesp, e a Poliana, que é do Movimento de Luta nos Bairros, Vilas e Favelas. Então, a gente vai ter uma roda de conversa para falar desse tema. E depois, em setembro ainda, a gente vai em breve divulgar a data, a gente vai ter a participação da professora Luciana Surjos, do campus Unifesp Baixada Santista, para debater com a gente a questão da saúde mental e a redução de danos no contexto da saúde mental. Então, fiquem aí já com essa dica, né, de programação que a gente vai ter no programa, mas vamos falar de hoje, né? Bom, hoje, então, como eu falei para vocês, a gente tem a participação da mestranda Tamires. Vou pedir para Tamires ir entrando. A Tamires, eu já conhecia a Tamires. Tamires é enfermeira no município de Diadema, já tínhamos trabalhado juntas em projetos, e foi uma surpresa grande quando a Tamires vem, né, para o Prof. Saúde, né, participou do processo seletivo, edital, e foi selecionada trazendo um tema de extrema relevância, de extrema importância, que é a questão do financiamento da saúde. Então, a partir desse tema da Tamires, Tamires acabou de fazer qualificação, né, Tamires? E que já está discutindo esse tema, ela falou, vamos fazer, então, uma discussão aberta, né, sobre esse tema. O SUS está em risco, né, o financiamento do SUS está em risco, né, como muitos desmontes que a gente tem sofrido no Brasil. Então, o tema é mais do que importante, mais do que necessário nesse momento. Então, eu queria agradecer a Tamires por estar desenvolvendo esse trabalho no Prof. Saúde, né, por estar interessada nisso, porque isso, o seu trabalho, com certeza, tem uma extrema importância, né, para o SUS, né, para a população brasileira. Então, a Tamires, assim, aí a gente anunciou o evento, né, como Virgínia Junqueira recebe professor Áquilas, e a Virgínia é orientadora, né, da Tamires, né, nossa querida professora Virgínia, do campus Baixada Santista, que também está entrando aí, e também é muito conhecida, né, por estar tratando desses temas relacionados à saúde coletiva. Então, a questão do financiamento, com certeza, é um campo que a professora Virgínia transita muito bem. Então, ela vai aqui, primeiramente, fazer uma conversa com a gente, e em seguida a gente vai receber a professora Áquilas para estar dialogando com as duas aqui. Então, muito obrigada, Virgínia, também, por estar produzindo, promovendo esse espaço para a gente estar aprendendo com vocês. E deixo vocês aqui agora. Eu queria passar a palavra para a Tamires, pedir para ela falar um pouquinho do que é o trabalho dela, né, que motivou esse debate aqui hoje, dos questionamentos de pesquisa, e depois a gente vai rodando a palavra aí. Bem-vindos todos e desejo um bom evento para todo mundo.
Obrigada. Boa noite a todos, sejam muito bem-vindos. Estou vendo que tem bastante gente conhecida presente. Isso é muito legal, vocês estarem participando, né, desse momento para a gente conseguir fazer algumas trocas de informações, de conhecimento. O tema que eu venho estudando, né, que vai ser a minha tese de mestrado, ele tem a ver, então, com o financiamento do SUS. Na UBS, em Diadema, em que eu trabalho, né, é uma UBS que a gente tem um atendimento muito próximo ao paciente, a gente tem uma demanda bastante SUS-dependente, né, e o que eu vim percebendo é o quanto que esse financiamento do SUS, que a gente entende como subfinanciamento crônico desde sempre, e depois o desfinanciamento com aquela emenda complementar, né, número 95, que ela foi proposta sobre o congelamento das verbas, dos repasses ao SUS, o quanto que isso iria afetar lá na ponta, na nossa assistência, no nosso dia a dia. E foi isso que me motivou a olhar para essa questão. Então, a gente sabe, né, ou para quem não sabe, que o Previne Brasil, que é o novo modelo de financiamento, ele está baseado na quantidade de habitantes que tem o cadastro na unidade básica de saúde, considera-se a vulnerabilidade de acordo com alguns critérios, e também existe a quantidade de indicadores, ou a produção dos indicadores, que os profissionais de saúde fazem, né, durante o atendimento, que vai reverter, então, o repasse ou a alocação de recursos para o SUS. Isso é bastante interessante a gente se debruçar um pouco e olhar com um pouco mais de cuidado para isso, que o quanto que a gente, enquanto profissional, vai ser responsável por produzir esse indicador de uma forma adequada ou não, e o que isso vai impactar, né, nesse novo financiamento do SUS. E como que isso vai chegar lá na ponta para o paciente, o quanto de perdas que a gente vai ter, o quanto de ganhos que a gente vai ter. Como a professora Cláudia comentou, né, então eu acabei de fazer minha qualificação, que é um dos passos do mestrado, né, para a gente conseguir depois trabalhar a pesquisa com um pouco mais de organização, um pouco mais de embasamento, e aí a gente conseguir aí traçar a coleta de dados e os resultados esperados, que eu pretendo ver, né? Então, como que vai se dar esse caminho, como vai a gente vai sentindo no nosso dia a dia os impactos desse financiamento, dessa alocação de recursos nova, que é do SUS, né, que é o Previne Brasil. Basicamente, eu acho que é isso, a gente pode ir dialogando de uma forma conjunta com vocês que estão assistindo, com as professoras e com o professor Aklas, que vai vir fazer a nossa apresentação também. Professora Virgínia, passo para você agora. Virgínia, está sem o áudio, tem que abrir o microfone. Desculpe, Roberta, é que eu prometi que eu não ia tocar em mais tecla nenhuma, porque eu teclei uma coisa errada e caí, tive que entrar de novo. Enfim, é um pânico, né? Esses meios de comunicação são ótimos, porque vinculam a gente a tantas pessoas, né? Mas, ao mesmo tempo, são perigosos para pessoas da minha geração. Mas tudo bem, vamos começar. Então, de novo, meu nome é Virgínia Junqueira, eu sou médica de formação, eu me aposentei há 3 meses atrás e eu dava aula no Instituto de Saúde e Sociedade, lá em Santos, no campus Baixada Santista. E sou também professora do nosso mestrado profissional em saúde da família, o nosso Prof. Saúde. E muito privilégio, eu estava dizendo, em ser orientadora da Tamires, né, porque ambas somos movidas pela mesma curiosidade intelectual, né, de saber. Nós que trabalhamos na atenção básica, e eu trabalhei quase 30 anos na atenção básica, né, como Tamires trabalha agora. Por quê? Por que nós enfrentamos tantos problemas, né? Por que o nosso dia a dia é tão tumultuado, tão carente de tudo quanto é tipo de recurso, com um quadro de pessoal
tão reduzido, né, tão insuficiente para as tarefas que nós temos que cumprir para prestar uma boa assistência à população. E além de fazer assistência, fazer a promoção da saúde, participar de ações de promoção de saúde, ações de prevenção, de reabilitação, enfim, isso que a legislação do SUS nos dá como diretriz. Por que passamos tanta dificuldade? Então, eu fiz um breve enquadramento, né, para esperar a entrada do professor Áquilas, porque, obviamente, né, professor Áquilas Mendes, que foi, inclusive, meu orientador no pós-doutorado e participou da banca de qualificação da Tamires, assim como o professor José Alexandre Weiler, são ambos muito entendidos dessa questão de financiamento, alocação de recursos e gestão do SUS. Professor Áquilas vai entrar daqui a pouco, mas eu queria dar um enquadramento daquilo que ele vai falar. Então, eu pediria à Roberta, por favor, se ela pode passar a apresentação, porque eu não toco mais em nada, viu, Roberta? Prometo. Você poderia passar a nossa apresentação? Roberta, está me ouvindo? Isso. Exatamente, isso daí, Roberta, perfeito. Então, este primeiro slide, professora Cláudia Fegadoli, que é nossa coordenadora do mestrado profissional, já anunciou para vocês, né? Hoje o assunto é financiamento do SUS, 10 de setembro, urbanização das favelas e saúde mental e políticas de redução de danos. Nós vamos fixar uma data no final de setembro. Por favor, Roberta, o próximo slide. Então, hoje, então, é o financiamento do SUS e o professor Áquilas vai vincular isso, né, aos impasses que existem hoje, inclusive para o próprio capital, o capital financeirizado. Então, vamos em frente, Roberta, por favor. Então, eu tenho certeza que o professor Áquilas, porque eu aprendi com ele isso, vai falar do SUS, como é que ele se torna um espaço de acumulação para o capital. Mas isso é o professor Áquilas que vai falar. Eu vou falar apenas do ponto de vista de alguém, né, que sempre militou no movimento da reforma sanitária brasileira, sem ser economista, né, que a área aí é do professor Áquilas. Então, vamos para o próximo slide, Roberta, por favor. Então, vocês vejam, né? Eu tenho certeza que o professor Áquilas vai falar isso com maior profundidade, mas para que a gente entenda, né, como é que o SUS se torna um espaço de acumulação do capital, né, e isto acontece nos sistemas nacionais públicos de saúde, nos países que contam com sistemas nacionais públicos de saúde, né, por exemplo, Reino Unido, por exemplo, França, Itália, Espanha, os países escandinavos, né? Porque os Estados Unidos nunca teve sistema nacional público de saúde, então está fora. O próprio Canadá tem um sistema nacional público de saúde. Esses sistemas nacionais públicos de saúde se tornam espaços de acumulação do capital. Por quê? Porque o capital tem crises cíclicas, e o professor Áquilas vai explicar isso para vocês muito bem. Vamos rememorar apenas a crise de 1929, que foi uma grande depressão, seguida, né? Logo em seguida, né, gente? Teve um espaço de 10 anos, mas nós tivemos a Segunda Grande Guerra, tá certo? E no pós-Segunda Guerra, tivemos um acordo feito em Bretton Woods, na localidade dos Estados Unidos, em 1944, onde surgiu o FMI e o Banco Mundial, né? Então, são organismos supranacionais, chamados multilaterais, e que ditam políticas macroeconômicas para países como os nossos, né? Inclusive, está ditando de novo aqui o que nós devemos fazer, o quanto devemos gastar na saúde. Então, nesta época, né, ao mesmo tempo que havia isto, né, essa questão da criação da FMI e do Banco Mundial, havia também, no pós-Segunda Guerra Mundial, um redimensionamento do papel do Estado, né? Foi criado aquilo que se chama, em inglês, welfare state, e que alguns autores aqui chamam de Estado social ou Estado do bem-estar social. Concomitante àquilo, né, que historiadores como Eric Hobsbawm chamam dos 30 anos gloriosos do capital. Nem foram 30 anos, viu, gente? Mal chegaram a 30 anos, né? Foi um pouco menos, mas receberam esse nome, é um nome cunhado na França, né? Essa expressão. Mas, enfim,
O papel do Estado aí, ele é revisto no pós-Segunda Guerra, inclusive porque os trabalhadores, que eram soldados, né, que foram soldados nas trincheiras, voltam para os seus países armados, né, há um dia de desarmamento, mas eles voltaram armados, e foram eles que se sacrificaram, né, contra o nazifascismo, para derrotar o nazifascismo. Então, eles voltam com muito mais força política, tá certo? Bom. E aí, né, inclusive impõe eleições de partidos à esquerda, mais à esquerda. No, na, na Inglaterra, por exemplo, no Reino Unido, aliás, o Winston Churchill, que era o herói da Segunda Grande Guerra lá no Reino Unido, foi derrotado pelo Partido Trabalhista. Na França, o general de Gaulle, também grande herói aí da guerra, né, foi derrotado pelo Partido Socialista e pelo Partido Comunista. Então, vocês vejam que nessa época os trabalhadores puderam impor, né, alguns acordos, tá certo? Que lhes fossem mais favoráveis, tá certo? Bom, e aí nós tivemos então o chamado do Estado de Bem-Estar Social, que não é só uma questão da saúde, né? É importante que a gente veja isso, mas começa pela moradia, direito à moradia, direito à educação, direito a uma renda, quando o trabalhador adoece, né? Quando morre, quem é o chefe da família, a família tem uma renda, enfim. É muito mais do que a questão da saúde, né? Esse estado de bem-estar social, principalmente nesses países europeus. Bom, mas daí, tá certo? Com uma nova crise do capital, porque teve então os 30 anos gloriosos e de novo o capital entra em crise. Aí vocês podem, inclusive, perguntar ao professor Aklos por que que isso acontece. Mas nós temos, na década de 1970, né, o Ronald Reagan nos Estados Unidos e a Margaret Thatcher no Reino Unido, que fazem de novo, tá certo? O que se chama inflexão no padrão de acumulação, ou seja, como o capital estava em crise, precisamos, eles pensam, retirar direitos dos trabalhadores. Então, nós temos cortes nas políticas sociais, o que é chamado de reestruturação produtiva nas empresas privadas, que é o enxugamento de pessoal, uma sobrecarga de trabalho, né, para quem fica ainda com emprego, e isso atravessa também, né, os serviços públicos. E nós temos uma coisa que aí o professor Aklos vai explicar para vocês, nesse momento começa a predominar o que ele chama de, né, a vertente a qual o professor Aklos Seferia chama o capital portador de juros, que é o capital financeiro. E nós temos, então, as empresas capitalistas em crise buscando se apropriar do fundo público. O que é o fundo público? É aquilo que nós recolhemos como imposto, como taxa, como tudo. Né? Nós, aqueles que sustentamos, né, o Estado. Então, o capital busca se apropriar desse dinheiro público, tá certo? Bom, aí, isto, década de 70, 80, tá certo? Um enxugamento, né, de todos os serviços públicos na Europa, no Canadá. Nos Estados Unidos nem tinha muito serviço público para enxugar. Estou dizendo do ponto de vista da assistência, né? Porque eles gastam muito mesmo, né? Eles gastam 17% do PIB dos Estados Unidos, que é um PIB de 22 trilhões de dólares, em saúde, sendo meio a meio, metade público, metade privado. Só que a metade público sustenta também, né, aqueles grandes institutos nacionais de saúde que eles têm lá, não apenas a assistência. Mas, enfim, então nós vimos caminhando, né, na década de 70, 80, com essas políticas chamadas de austeridade, né, chamadas de austeridade, mas de austeridade apenas para a maioria da população, não para empresários, não para banqueiros, né? É o que a gente chama de Estado mínimo para prestação de serviços públicos, mas um Estado forte para continuar mantendo privilégios, né, para grandes empresas, para bancos, etc., investidores, grandes investidores. Enfim, então a gente vem caminhando com, né, estas políticas para que o capital se recupere da crise, e há aí várias crises, tá certo? Da década de 70 para cá, não é uma só, mas aí nós chegamos em 2008, onde tem uma grande crise chamada, inclusive, de grande recessão. Que eu acredito que mesmo que vocês sejam jovens, vocês se lembram, isso foi há 12, 13 anos atrás, tá certo? Essa crise é resolvida com uma transferência massiva, né, de recursos públicos para as
instituições financeiras, para os bancos, etc., para salvar bancos e instituições financeiras, e ela vem mal resolvida até a pandemia. Mal resolvida, dicas de passagem. Vocês se lembram muito bem que antes de começar a pandemia, aqui no Brasil as coisas já não estavam muito bem, né? Que foi a grande repercussão da crise de 2008, que aqui no Brasil foi mais tardia do que em outros países, mas chegou, tá certo? Vamos para o próximo, Roberta? E agora nós ainda temos a crise da pandemia. Então, vejam, na década de 80, né, aquilo que eu falei, governo do Ronald Reagan nos Estados Unidos, Margaret Thatcher, primeira-ministra lá do Reino Unido, a frase que ela fala dá muito ideologicamente o que era o mote, né, desse período e é até hoje. Sobre a sociabilidade, ela dizendo, não existe essa coisa de sociedade, existem indivíduos, homens e mulheres, e existem as famílias, né? E a família, então, é vista como uma empresa, e daí o empreendedorismo, porque como não há mais empregos, né? E nenhum governante vai dizer, olha, não tem emprego, está todo mundo desempregado, se estimula as pessoas a serem empreendedores de si mesmos, né? Então, se passa esse mel na boca das pessoas, principalmente dos jovens, dizendo, não, tudo bem, vocês podem ser empreendedores de si mesmos, ao mesmo tempo que se faz um corte dos recursos para as políticas sociais, moradia, educação, saúde, transporte coletivo, etc, etc. E a economia se autonomiza, como se fosse um ente fantasmagórico, né? E é o mercado, está nervoso, o mercado se acalmou, o mercado isso, o mercado aquilo. Parece um ente, né, do outro mundo. Vamos para o próximo, Roberta, por favor? E aí a gente tem, né, uma reestruturação das empresas privadas que entra, assim, mas com tudo, em todos os sistemas nacionais públicos de saúde, né? Então, aquele padrão lá fordista do operário que tinha sua família nos Estados Unidos, dois filhos, carro, casa com gramado e todos os eletrodomésticos, etc., etc., aquilo acaba com as crises, tá? Com as crises que nós tivemos depois dos 30 anos gloriosos, né? Nós temos uma ofensiva contra os sindicatos, vocês veem que isso aconteceu no Brasil, as empresas se relocalizam, então elas vão para o leste europeu, depois que acaba a União Soviética, elas vão lá para a Ásia, tá certo? Para a China, inclusive, né? Porque o padrão salarial nesses países é muito menor do que na Europa Ocidental, nos Estados Unidos ou no Canadá. Nós temos, então, de modo geral, mesmo nos países centrais, um achatamento de salário, um trabalhador que tem que ser polivalente, uma precarização extrema e cada vez maior dos direitos trabalhistas, só olhar o que acontece no Brasil, né? A última reforma aí, trabalhista tirou dos jovens para que eles tenham primeiro emprego, tudo, férias, 13º, qualquer coisa, tá certo? Nenhum direito, uma extrema concentração da riqueza, ou seja, num ambiente de crise, tem alguns que ficam cada vez mais ricos. E vocês veem isso, né? É só vocês procurarem na internet. No Brasil mesmo surgiram vários bilionários a mais, tá certo? E essa sociabilidade, né, que entra pelos nossos ouvidos, olhos e tudo mais. Individualismo, competitividade, o empreendedor de si mesmo. Vamos para o próximo, Roberta? Por favor? Então, ao mesmo tempo que isso está se desenvolvendo no mundo, né, o Brasil atravessa, particularmente na década de 80, né, de lutas que já vinham lá desde, né, que a ditadura foi implantada aqui, uma ditadura civil-militar, porque ela teve apoio tanto civil quanto militar, o Brasil vinha num esforço de se redemocratizar. Né, e o movimento da reforma sanitária brasileira fazia parte deste esforço de redemocratização, né? E eu pude acompanhar isso muito bem, porque eu trabalhava lá na Zona Leste, aqui da capital de São Paulo, e eu via o esforço das pessoas se reunirem nas igrejas, nas casas das pessoas, para fazer, né, campanhas da panela vazia, porque as pessoas tinham fome, né, passavam fome como hoje, isso se repete, né, uma insegurança alimentar muito grande. E nós conseguimos, então, fazer em 1986, vejam, quando a ditadura militar já estava entregando os pontos, né, por tudo que tinha feito, inclusive, na economia de errado, né, nós fizemos a 8ª Conferência Nacional de Saúde, que coloca as bases do Sistema Único de Saúde,
tá certo? E da saúde como um componente da Seguridade Social. É isso que nós não podemos esquecer, a saúde como componente da Seguridade Social. Coisa que antes nós não tínhamos, né, gente? Nós tínhamos o INSS, né, para quem recolhia. Recolhia a contribuição, era um trabalhador formal, carteira assinada, tudo direitinho. Esse tinha previdência. Os demais, se não pagassem de autônomo, não tinham nada, tá certo? Então, a Seguridade Social tenta resolver isso, ainda de uma maneira muito incipiente, né? Não é um Estado social como aconteceu na Europa, mas é uma tentativa, né, de que a Seguridade Social fosse inscrita como direito social na nossa Constituição Federal de 88, né? Que surge da Constituinte, que foi desenvolvida em 87, 88. Então, em outubro de 88, sai a nossa Constituição Federal, que agora estão querendo desmantelar a qualquer custo. Vamos para o próximo, Roberta, por favor? Então, nós temos o movimento da reforma sanitária, instituindo a Seguridade Social com seus três componentes, Previdência Social, Saúde e Assistência Social. Temos capítulos na Constituição, né, tanto da Seguridade Social quanto o capítulo da Saúde, e temos as leis federais da saúde, a 8080 e 8142. A 8142, ela é fruto, né, de vetos do ex-presidente Collor, em artigos da Lei 8080, que versavam sobre o financiamento e o controle, né, dos usuários sobre a gestão do SUS, né? Então, ele justamente veta isso, né, obrigando o movimento da reforma sanitária brasileira a fazer um esforço adicional para ter uma lei menorzinha que fale sobre, né, o controle dos usuários sobre a gestão do SUS e fale sobre o financiamento. Né? Temos uma Constituição que, apesar de ser um avanço, ela guarda inúmeras contradições, particularmente na relação público-privado, tá certo? E porque ela abre para que a saúde seja também uma possibilidade para a iniciativa privada, porque havia naquele momento uma disputa, né? Se a saúde ia, se nós iríamos abrir isso ou não. Mas o lobby, né, da iniciativa privada foi muito forte, e a Constituição, então, ela sai, né, com várias coisas contraditórias, como se vocês forem ler, vocês vão perceber essas contradições, ainda assim um avanço. O desfinanciamento, o subfinanciamento, né, no início, vem desde lá o começo, tá? Porque, diferentemente da educação, que conseguiu reservar 25% do orçamento nos níveis de gestão para si, ou seja, que conseguiu vincular, né, um orçamento para o setor educação, a saúde não conseguiu. Foi apenas uma, tivemos apenas disposições transitórias, que vieram vindo mal arrumadas, né, durante esse tempo todo, e hoje, dando nessa situação que nós conhecemos, tá? Nós vamos falar, então, sobre, um pouquinho sobre o que é setor complementar, suplementar, e as organizações sociais, que não, nem são setor complementar, nem são setor suplementar, tá? Então, o setor complementar é aquilo que, por força até da Lei 8080, participa do SUS. É a iniciativa privada, né, que quer se credenciar no SUS. Então, hospitais, clínicas, tudo que vocês imaginarem, né, que queiram se credenciar para prestar serviço para o SUS. Isso forma, são instituições privadas, entre as quais as chamadas, né, filantrópicas, e que entram como setor complementar. O setor suplementar são os planos privados de saúde, que progrediram muito no quarto final do século XX e agora do século XXI, né? E as organizações sociais, que não são nenhuma coisa nem outra, tá? E nós já vamos falar sobre elas. Pode passar a próxima, Roberta? Bom, então nós temos o seguinte, né? A gente pode resumir, porque nós poderíamos falar muito sobre isso, mas eu acho que não é bem o caso, né? Mas nós podemos dizer que desde a Constituição de 88 a 2015, houve um subfinanciamento crônico do SUS, porque tinha o que eu falei para vocês, apenas disposição constitucional transitória, né? Que dizia que 30% dos recursos da Seguridade Social, que é um tremendo no orçamento, tá certo? Um tremendo no orçamento, deveriam ser destinados à saúde. Nunca foi implementado, só para vocês verem. Então, desde o começo, teve um problema muito sério. Esses 30% sempre foram desviados,
Vocês veem como é que pode uma coisa dessa, né? Mas no Brasil, infelizmente, pode. E a partir de 2016, aliás, até na década de 90, né, governo do Fernando Henrique, ainda tivemos a desvinculação de receitas da União, que não chamava assim, começou com outro nome, que no momento eu não me lembro, mas acabou se tornando desvinculação de receita da União, que significa retirar dinheiro, tá, da seguridade para colocar naquilo que a gente chama de superávit primário e poder pagar juros da dívida, etc, etc. Isso vocês podem perguntar para o professor Aklas, que ele entende bem mais do que eu. Mas eu sei que a desvinculação de receita da União, ela foi sendo prorrogada, infelizmente, nos governos todos que sucederam o Fernando Henrique, né? E ela retira muito dinheiro da seguridade e faz depois o governo dizer que a seguridade é deficitária. Bom, depois que você retira um monte, né, de lá, tem que ser deficitária mesmo, tá certo? Então, vocês vejam como a coisa é feita, né, para dizer no Brasil que a Seguridade Social, e particularmente a Previdência, é deficitária. Também, quando não há emprego formal, não há quem recolhe para a Previdência Social, né? Então, desemprego, emprego formal, emprego sem carteira assinada, vai causar mais redução, né, das fontes de financiamento da Previdência Social. Bom, a partir de 2016, né, com o golpe que houve, esse golpe que alguns chamam de parlamentar, eu acho que foi bem mais do que parlamentar, houve um desfinanciamento. Aí se tornam cada vez mais agudas, né, essa política chamada de austeridade fiscal. Ou seja, né, com aquela história de que um país é igual uma casa, né? Então, que você não pode gastar mais do que você ganha, como se país fosse casa, né? Fosse um lar, né? Fosse uma família. Não é, né? Às vezes o país investindo em serviços públicos, vocês vejam agora o exemplo dos Estados Unidos, que vai investir mais de 1 trilhão, tá certo? Em obras públicas, para gerar empregos, porque isso gera riqueza no capitalismo, tá certo? Mas aqui, né, nós ainda estamos atrasados, achando que a austeridade fiscal resolve a crise do capital. Não está resolvendo, né? É só olhar lá a administração do Biden, que não é nada revolucionário, o que está fazendo bem diferente, tá certo? Mas, enfim, aqui, ainda por cima, né, em 2016, nós tivemos, né, caiu sobre as nossas cabeças a emenda constitucional 95, que, como vocês sabem, ela congela os gastos, né, particularmente com políticas sociais, por 20 anos, tá certo? Então, 2016, nós só vamos ter de novo algum fôlego em 2036. Então, quem assistiu o debate dos economistas sobre isso, sabe que em nenhum país do mundo houve emenda constitucional desse tipo, tá certo? Com tamanha duração. Países que fizeram cortes de gastos fizeram por 1, 2 anos com reavaliação. Aqui é por 20 anos, tá certo? E, no entanto, né, ao mesmo tempo que se congela os gastos com as políticas sociais, se libera, se deixa fora disso, né, o gasto em pagamento dos juros da dívida pública, que são os investidores que compram títulos da dívida, né? Isso vocês também podem procurar perguntar ao professor Aklas, porque isso faz parte da tal da financeirização. Então, gente que compra título de um país, tá certo? E que quer lucrar com a compra daquele título, com a valorização daquele título, né? E quer o pagamento dos juros sobre aqueles títulos. Então, isso ficou fora da emenda constitucional 95, tá? Bom, então vamos para a próxima. E para vocês verem como é que diminui o gasto federal por essa emenda, o que estava escrito ali naquele pedacinho é que de 1,7 do PIB, né, brasileiro, né, em 20 anos vai diminuir para 1,0. Isso você fala, mas é uma diferença de 0,7 do PIB? É, mas é uma diferença tremenda, né, de um recurso que faz falta. Então, vocês vejam, isso tudo, gente, eu estou caminhando aqui para o meu final, já se assenta sobre uma herança maldita do INAMPES, né, que o SUS herda do INAMPES, que é o peso do setor complementar, ou seja, da iniciativa privada, no SUS. Então, a rede hospitalar e a rede de serviços após diagnóstico terapêutico, chamado SADT, que são os exames, né? Exames de tudo quanto é tipo, e inclusive a hemodiálise, está quase toda na mão da iniciativa privada. A hemodiálise é mais do que 90%.
Quem precisa de hemodiálise no Brasil faz em clínica particular conveniada ou contratada pelo SUS, tá certo? Porque esta rede, a rede básica não estava, hein? Mas ela já vai entrar, né, nessa questão, né, da iniciativa privada entrando na atenção básica. Mas o que nós já herdamos já foi um peso enorme da herança do INAMPS. Rede hospitalar e os exames laboratoriais de todos os tipos, inclusive a hemodiálise, né? Por isso que chama terapêutico também, tá? Então, vamos para o próximo, Roberta. Só para vocês terem um exemplo, não sei se está dando para vocês verem, né? Dos 446.503 mil leitos de internação, 446.503 leitos de internação, vejam, 69,4% é atendimento universal, mas destes, ou seja, a rede SUS, né? 21,5% dos leitos são de natureza privada, então são os privados contratados, tá certo? E 64% são filantrópicos, são os conveniados, porque tem uma diferença. Privado puro é contratado pelo SUS, pela Lei 8080. Filantrópico é conveniado, porque convênio paga melhor, tá certo? Do que paga o hospital privado puro contratado. Então, vejam, de todos os 314 mil leitos de atendimento chamado universal, a maior parte está na mão da iniciativa privada, tá certo? Sobre como é que diz, a administração própria mesmo do poder público, são pouquíssimos, e hoje a maior parte passou para o quê? Para organização social por contrato de gestão. Tá? Então, vocês veem a fonte aí, tá certo? Dessa informação, depois a gente pode fazer circular essa apresentação para vocês verem a fonte direitinho de quem nos dá este dado, né? Então, vocês vejam, isso é uma herança lá que nós pegamos do INAMPS e que não foi contraposta, porque tinha que ter sido contraposta, mas com a Lei 8080, né, dizendo que ao setor complementar, que é o privado, é franqueado a prestação de serviços na saúde, ficou do jeito que estava e piorando, né? Então, vamos para o próximo, Roberta, por favor? Então, vocês veem, agora vocês pegam uma coisa que na pandemia tem sido um nó crítico, leitos adultos de terapia intensiva. O SUS tem 14.876 leitos, né? E os pacientes particulares e os de plano de saúde, plano privado de saúde, tem 15.898 leitos. Essa fonte, né, é o CNES de fevereiro de 2020. Claro que isso aumentou porque foram credenciados mais leitos pelo SUS, tá certo? Por causa da COVID. Mas vocês veem que a gente entra na pandemia com o SUS com menos leito, né, de UTI do que a iniciativa privada, tá certo? E vocês vejam, embora a maior parte da população dependa do SUS para ser atendida, né, a rede pública tem menos da metade dos leitos de UTI, né? E os planos privados, que atendem apenas 47 milhões de beneficiários, quando eles estão melhor. Hoje eles devem estar atendendo menos por causa da crise, as pessoas não conseguem nem pagar plano privado de saúde, né? Mas, além de ter uma série de incentivos fiscais, eles ainda, tá certo? Atendem menos, né? E na pandemia não fizeram fila única. Enquanto, por exemplo, na França, o hospital privado atendeu o paciente público, tá certo? Aqui nem se falou em fila única para UTI durante a pandemia, nem se falou. Vamos para o próximo, Roberta, por favor? Então, vocês veem, se a gente faz uma média de disponibilidade bruta de leitos de UTI, isso na pandemia é muito importante, no SUS a gente tinha 13,6 leitos por 100 mil habitantes, e nos planos de saúde, 62,6 leitos por 100 mil pessoas seguradas, né? Então, a densidade média de leitos de UTI para o beneficiário do plano privado ou do particular, é maior, né? 3,8 vezes maior. Nós tivemos, como eu disse, um credenciamento de vários leitos que o SUS continuou pagando. Vamos para o próximo, Roberta, por favor? E aí, a gente tem, né, o quanto é o custo unitário aí, do quanto é que o SUS está pagando, né, para a iniciativa privada, 1.600 por diária de leito, né, e 90 dias de ocupação. Vamos para o próximo, que a gente já vai passar a palavra para o Atlas. Então, só para terminar, organização social, né?
É uma forma de terceirização que não é nem está no setor complementar, nem está no suplementar. É uma lei própria que foi feita, lei federal, depois estadual, em vários estados. A primeira foi o estado de São Paulo, né, sobre as organizações sociais, da mesma forma as OSCIPs, mas o mais importante são realmente as organizações sociais, as OES. E tem outras formas de terceirização, viu, gente? Menores, onde assim, faz uma lei lá no município X. A Câmara de Vereadores e credencia lá o hospital. Tem várias outras formas, mas o que está predominando hoje ainda é a organização social. Vamos para o próximo? Só para dar uns exemplos de vocês desse predomínio. Então, são leis, né, que começaram em 1998, veja, na reforma de Estado, que nós chamamos de contra-reforma de Estado, do Bresser Pereira. Então, teve uma lei federal, governo do Fernando Henrique, teve uma lei estadual aqui para São Paulo, e isso se espalhou pelo país inteiro. O município de São Paulo fez uma lei quando o Zé Serra entrou na prefeitura, tá certo? E ao mesmo tempo temos o setor suplementar, os planos privados correndo por fora, que tem também a sua lei própria, né? E tem inclusive uma agência, a Agência Nacional de Saúde Suplementar, que é a ANS, né? Não é a Anvisa, não vamos confundir, né? A ANS, tá? Que deveria reger os planos de saúde, deveria. Vamos para o próximo, Roberta, para a gente terminar? Então vejam só como é que está a gestão por organização social da saúde no estado de São Paulo. Nós temos 51 entidades qualificadas, isso, essa lista toda que eu pus aí, e na capital temos 46 entidades qualificadas como organização social de saúde. Só para vocês verem como isso se espraiou e como agora na pandemia isso produziu, né, vários escândalos de corrupção em vários estados. Vamos para o próximo, Roberta, por favor? E aí nós temos avanços, entre aspas, do setor suplementar, e nós estamos terminando, tá certo? Vamos para o próximo, Roberta, que é o quê? Né? Uma política nacional de saúde suplementar que saiu agora no governo Bolsonaro, tá certo? E aí fala da integração do setor suplementar, ou seja, de planos privados, com o SUS. Particularmente com atenção básica, né? Porque lá no hospital e lá nos exames laboratoriais e na hemodiálise já tem iniciativa privada que chega. Então, eles querem entrar na atenção básica, né? E aí, o que que eles omitem, segundo o Conselho Nacional de Saúde? Que no mundo inteiro as respostas à pandemia foram dadas por sistemas e redes públicas de serviço de saúde. Daí vocês veem o fracasso da primeira potência mundial, que é os Estados Unidos, que não tem nenhuma coisa nem outra, né? E tem o quê? Mais de 600 mil mortos para um país que é a primeira potência mundial. Mais de 600 mil mortos, né? E atualmente enfrentando de novo um surto, né, da variante Delta, para vocês verem como é que faz falta uma rede pública de serviço de saúde. E as pessoas lá, que inclusive que morrem, né, por último morreu um moço de 30 anos de idade que se recusava a usar máscara e fazer vacina, e deixou para a mulher dele e as quatro filhas uma tremenda de uma dívida. Ela está fazendo vaquinha lá nos Estados Unidos para que possa pagar a conta do cara que morreu de 30 anos de idade. Bom, mas só para vocês verem, né? As respostas têm sido dadas por aqueles que têm sistemas nacionais públicos de saúde, ainda que detonados, né? Nós tivemos, então, uma recusa aqui no Brasil das empresas de plano privado de fazer essa fila única da UTI. Eles mantiveram reajustes abusivos, tá certo? Negaram testes, cobertura de testes para detecção da Covid. Vamos para o próximo, Roberto, estamos terminando. Recursos públicos é que foram subsidiados, os planos privados aqui, têm subsidiados aqui no Brasil, sempre, né? Quando o caso do paciente complica, se passa o paciente do plano privado para o SUS, né? Se ejeta o paciente para a enfermaria do SUS para ele ser tratado lá, né? A gente sabe disso. Enfim, essa política nacional de saúde suplementar está aí, tá certo? Não sabemos que história é essa, né? Ela foi colocada em consulta pública. Eu procurei alguma informação, não achei. O Conselho Nacional de Saúde se posicionou firmemente contra, tá certo? E não sabemos o que que isso vai dar. Mas é uma tentativa de fazer uma integração dos planos privados de saúde com a atenção básica, que é o que falta, né? É o que falta. Vamos para o próximo, é o passar boiada que falta, né? E o Guedes ainda, né, o nosso ministro da economia, né, ainda tem essa frase:
Vamos ter que fazer na saúde igual se fez no auxílio emergencial. Pobre está doente, dá um voucher para ele. Quer ir ao Hospital Albert Einstein? Vai ao Einstein. Quer ir ao SUS? Pode usar seu voucher onde quiser. Não tem gestão na saúde pública. Então, vocês veem o absurdo, né, que são as propostas, né, deste governo para solucionar o desfinanciamento do SUS. E eu acho que aqui nós temos mais um slide e a gente termina. Roberta, por favor. Então, tem esses avanços, tá certo? E aí nós voltamos nessa tentativa de integração com os planos privados de saúde na atenção básica, e aí isso que a Tamires está estudando, né? Que é uma nova forma de alocação de recursos que acaba com o piso da atenção básica, que era uma coisa que pagava a atenção básica por habitante, né? E tinha aquelas outras induções, né? Então, saúde da família, gerentes, né? NASF, etc. Acabou isso tudo, o secretário municipal de saúde faz se ele quiser, tá certo? E isso é coerente com a chamada cobertura universal da saúde, que tem um nome enganoso, viu? Que é uma coisa que a OMS vem patrocinando, inclusive numa declaração, né, que substitui a de Alma-Ata, que é de Astana, tá certo? E que, na verdade, diz o seguinte, volta à questão da cesta básica de cuidados, tá certo? E essa portaria Previne Brasil é claramente isso, porque, né, ela, inclusive, pondera as pessoas segundo a vulnerabilidade das pessoas. Então, você vê que, cada vez mais, né, se tenta dirigir o SUS para atender apenas os mais miseráveis, tá certo? Não ser um sistema nacional público de saúde universal de fato, integral de fato, que busca a integralidade, que é uma coisa difícil, e a igualdade de acesso, mas apenas para os muito miseráveis, tá certo? Então, a gente tem que ter cuidado, inclusive, né, com as denominações, porque a cobertura universal de saúde não é universal coisíssima nenhuma, né? É uma coisa do Banco Mundial, de novo, e da Organização Mundial de Saúde, tentando impor uma restrição ao atendimento no SUS, ao mesmo tempo que enfrentamos, né, esses ataques dos planos privados de saúde que querem pegar agora a atenção básica, que em muitos locais já passou, inclusive, para a gestão de organização social. Mas eu gostaria agora, né, depois de ter feito esse enquadramento, né, histórico, né, dessa nossa caminhada, né, no SUS, gostaria de passar a palavra para o professor Áclas Nogueira Mendes. Professor Áclas, muito bem-vindo, certo? Já expliquei, né, que tudo que eu aprendi, falei aqui hoje, né, aprendi no pós-doutorado, né, que, cujo orientador foi professor Áclas e que nos honrou participando, inclusive, da banca de qualificação da Tamires. Então, gostaria de passar a palavra para o professor Áclas, por favor, tá? Ok. Olá, Virgínia. Olá, pessoal todo, mestrandos, enfim, todos aqueles envolvidos aqui, né, na nossa discussão de hoje. Eu quero agradecer aí o convite da professora Virgínia, né, além de ser uma professora que eu não preciso dizer que você já conhece, né, que mora no coração de todos nós, mas também uma professora amiga há um tempo. Já estamos juntos nessa batalha, né, das ideias, da situação nossa do Sistema Único de Saúde, o debate da saúde pública há um bom tempo. E eu, então, quando ela me fez o convite, dificilmente os convites da Virgínia a gente declina, tendo em vista porque o compromisso que ela tem, nós também tentamos manter e temos. Portanto, Virgínia, eu agradeço, estou aqui. É um prazer estar com a sua turma, estar com o pessoal do mestrado profissional, saúde da família, isso é muito bacana. E a gente veio para somar, né? A professora Virgínia já expôs muita coisa, né? Então, vamos ver o que a gente pode acrescentar, enfim, né? E trazer para vocês. Eu pensei, a partir do convite que ela me fez, né, de dividir com vocês uma fala em que eu pudesse situar como é que a gente discute a situação de um grande problema do SUS, que esse problema é o financiamento. Só trazendo números, mostrando que é pequeno, é pouco, foi desfinanciado, subfinanciado, também. Mas é importante que a gente também
situe que o seu problema deve ser discutido à luz de onde o SUS se insere. O SUS se insere no Brasil. O Brasil se insere no mundo, o mundo capitalista. O Brasil é um país capitalista. No mundo há uma crise. Há uma crise que bate e reflete no sistema de saúde. Então, essas reflexões eu quero fazer com vocês aqui um pouquinho hoje, nesse tempo, então, que ficou reservado para eu falar. Então, eu para isso preparei, tem uns slides para a gente ir comentando com vocês. Então, eu pergunto aqui para a Virgínia, eu posso eu compartilhar, que é o que eu gosto de mudar mesmo? Eu sei aqui, né? Eu aperto aqui, eu posso compartilhar, funciona tudo? Pode compartilhar, funciona tudo direitinho. Seleciona a sua tela, que acho que facilita para a transmissão. Tá, então eu vou compartilhar e já vou pôr. Seleciona a minha tela, o que você quis dizer, a Roberta, que está me ajudando. Isso. Não, vai, que eu compartilho aqui, ó, na hora que eu compartilhar, isso. Aí compartilhar a tela. Compartilhar a tela. Aí você seleciona, ele mostra a tela, você seleciona a tela. Você clica em cima da sua tela. Não, tá aqui o meu slide, eu quero saber... Não, vem no próprio aqui no próprio site. Vai lá, então, compartilha. Assim, ó, eu vou te perguntando, dicas de compartilhamento de tela. Tá. Compartilhar a tela, clico isso. Aqui, tá compartilhado agora, certo? Ainda não, você tem que clicar em cima de onde tá mostrando a sua tela. Ué? Ele não aparece uma miniatura da sua tela para você? Aqui para mim está assim, ó. O StreamYard.com está compartilhando sua tela. E na hora que eu ponho ela aqui, ó. Não está aparecendo? É, ainda não está. Essas ainda coisas... não está. É, essas tecnologias, né? É, a gente usa tanto... É o Teams, é o Google, é o Zoom, tudo isso a gente usa. Agora, o StreamYard já falamos também, mas por que, que não está compartilhando? Ó, Aquilas, vamos assim, ó, vai seguindo o passo junto comigo, compartilha. Eu vou fechar, ó, porque para mim está aparecendo que está compartilhando, inclusive tem uma mensagem agora, interromper compartilhamento, eu vou interromper. Então, interrompe. Vou começar do início, ok. Vamos lá. Eu vou abrir o YouTube em outra página agora. É, vai lá, compartilhar a tela. Isso. Agora aparece aqui a televisãozinha. Eu clico aqui, aí acende o azulzinho compartilhar. Isso, perfeito. Pois é, pronto, eu ponho aqui. E aí você clica em compartilhar. Então, pus e não está compartilhando. Aqui para mim está, mas para vocês não. Estranhamente não está realmente. Bom, quer me mandar e eu coloco o compartilhamento? Tá, porque e aí quem vai mudar é você? É, porque eu consegui compartilhar o da Virgínia. Tá, e me diz uma coisa, como é que vai ser? Eu vou te pedindo a cada slide, é isso? Isso, você vai me pedindo e eu vou mudando. Puxa, Roberta. Muito estranho isso. É, tá estranho mesmo. Ah, peraí. Será que eu não tenho que sair e entrar de novo? Não, peraí. Tenta compartilhar. Não, já era para estar indo. Tenta compartilhar agora. Eu vou interromper. Talvez o erro tenha sido meu. Ah, ele ainda estava como compartilhado, né? É, tava. Então, eu vou de novo agora. Compartilhar. Se você sair, não é? Será isso? Deixa eu sair. Espera aí, aqui tem vários botões. Bom, sei lá. Estão vendo? Não, não entrou para mim, não. Então, não está dando certo. É, não sei por quê. E a gente fez um teste antes e deu certo. Eu não sei por que, que agora não está dando. É. Será que quando eu entrei... Não, né? Você está me vendo?
Não, eu estou te vendo, você está permitido para tudo. É compartilhar. Compartilhar. Aí tem arquivo de vídeo, não, tem compartilhar a tela. Aí tem, não mostra essas dicas, ok, vamos lá. Aí aparece aqui a televisãozinha, eu clico no meio, aí habilita o compartilhar. Isso. Compartilho, já está compartilhando, mas não está, né? Mas não está. Bem, então, acho que a única forma é isso mesmo que eu te falei. Isso. Quer dizer que você falou? Que eu, então, vamos fazer o seguinte. Eu vou ter que fechar, mandar para você por e-mail, é isso? Isso. Você tem um e-mail? Me fala. Eu te mandei, R.A. Soares. Peraí. Aquele e-mail que eu... R.A. Soares. @unifesp.br. Tá. A apresentação e eu já te mando. Tá ótimo. Já vou olhar lá. Deixa eu pôr aqui um minutinho. Foi para você, agora vê aí quando chega. Aqui dando os F5. Quer ir falando enquanto isso, professor? Eu vou... Assim que chegar, eu coloco? Tá certo. Eu consigo saber aqui quem tá na aula, quem não tá na aula, quantos são? Peraí que eu vou tentar descobrir. Já falar com vazio, assim, eu fico... Estamos com 32 online. Tá bom, tá bom. Ok, é um número pelo menos, né? Ok, pelo YouTube. Bom, minha gente, ok. Como eu já disse, boa noite, e já cheguei, e estamos aqui na tentativa de compartilhar os nossos slides. Eu posso iniciar, enquanto a Roberta aí prepara, dizendo a vocês que há muitos anos, falando um pouco de onde eu parto a minha discussão, né? Na saúde, vocês do mestrado profissional... sabe muito bem disso, como que é a nossa conversa, né? É muito importante a gente dizer da onde a gente vem, né? E esse da onde a gente vem tem a ver com a forma com que a gente olha e estuda e reflete, não é isso? Então, ela conseguiu já compartilhar. Então, ficamos aí nesse primeiro slide mesmo, Roberta, e eu vou te pedindo, né? Então é o seguinte, queridos e queridas, querides, nós há muito tempo pesquisamos sobre a questão do financiamento do SUS. Como eu sou economista, né, eu sempre me dediquei muito a esse debate da necessidade de recursos para o SUS. Mas é para o SUS, para que SUS? Essa é a primeira coisa que a gente tem que se enfrentar, né? De que SUS o professor Atlas está falando, se referindo. Eu sempre trabalhei na perspectiva do SUS, não apenas o que está na Constituição, mas ele é essencial, né? O SUS constitucional, né? Mas o SUS constitucional, vocês conhecem muito bem isso, com a forma com que ele se operacionalizou, ele também foi permitindo a complementação e a suplementação do privado. Né? Na realidade, não é o SUS que nós concebemos. Mas, do ponto de vista legal, é esse SUS, é um SUS universal. Né? Agora, ao longo dos 33 anos, todos nós sabemos, a professora Virgínia aqui até relembrou a todos vocês, que o SUS foi sendo, numa luta muito forte para o seu enfrentamento, né? Incorporar a ideia de uma saúde também privada. Isso é complicado. E aqui vocês já ouviram isso, aqui foi falado, né? Ou seja, recursos do SUS sendo direcionados para modelos de organizações sociais, de uma certa forma transferindo recursos para a saúde privada. Nunca foi essa a nossa grande preocupação. O SUS para nós, efetivamente, deve ser SUS público, estatal, sendo feito pela administração direta. Então, já o fato de ele encaminhar recursos para...
o setor privado, e principalmente no caso aqui do nosso sistema para as OSs, isso sempre nos preocupou muito. Né? Então, quero dizer a vocês que a gente traz a discussão a partir de uma reflexão da saúde pensada dentro daquela categoria famosa e importante, né, a saúde enquanto determinação social. E pensando saúde enquanto determinação social, é pensar que os problemas de saúde, né, não somente são problemas de doença, mas tem a ver com um debate das condições socioeconômicas, ambientais, políticas, enfim, da totalidade que pode e tem influência com as condições de saúde dos brasileiros e das brasileiras e dos brasileires. Né? Então, vejam vocês, nesse sentido, eu preciso ter muita clareza para que eu vou discutir financiamento. Financiamento é um meio. É um meio, é um instrumento para que o sistema tenha recursos para poder prover, né, saúde para todas as brasileiras e brasileiros e brasileires, não é isso? E, portanto, o financiamento é um meio. Eu não posso me esquecer disso desde o primeiro momento que eu parti a minha discussão e comecei a refletir sobre a discussão do financiamento. Não esquecer isso, porque senão a gente só pensa em ter mais recurso, e aí a pergunta é, né, queridas, para quê? Para fazer que saúde? No nosso entendimento, é trabalhar com o conceito da determinação social, desde logo. E, principalmente, pensar numa saúde pública estatal, sabendo que ela não vem sendo só estatal, ela vem sendo ofertada pela complementaridade do privado e pela, né, às vezes, muitas vezes, a suplementação, né? Então, isso nos causa espanto. Portanto, discutir o financiamento é também discutir o financiamento para esse SUS, é discutir a todo momento o modelo desse SUS, o modelo da atenção à saúde, que não é só assistência, é atenção, né? Eu digo isso, sabe por quê? Porque eu já tive em vários fóruns, né, pessoal? E eu me lembro um fórum, a Virgínia sabe até dessa história que eu conto muito, mas me marcou muito. Eu estava na Câmara Federal falando para a Comissão de Orçamento da Seguridade Social, para os diversos deputados que ali estavam presentes, sobre o financiamento da saúde. A certa altura eles não me ouviam. Eu falava e aquilo, eles no celular, cada um falando com o outro. Aí começou a me bater um certo pavor do cenário. Eu comecei, então, a gritar, né? E dizendo para eles, vocês não entendem nada! Isso aqui é um bando de pessoas que não estão interessadas no SUS. Com isso, eu fui atraindo um pouco a atenção deles. E daí eu fui continuando a falar sobre a importância do SUS e por que discutir financiamento e tal. Aí, quando abriu para perguntas, começaram a fazer as perguntas, veio um certo deputado do Piauí. Esses partidos que apoiam esse governo genocida, esses partidos tudo da direita, do centro-direito, né, PSDB, essa gente aí toda. Mas, na realidade, ou seja, que não pensa no SUS que nós pensamos. A ponto que esse deputado veio e disse assim, professor Atlas, eu fico comovido com a sua vontade de defender o SUS, porque todos nós somos pelo SUS, eu também sou, né, dono de 4 hospitais em Teresina, e para mim o SUS é muito importante. Aí eu dei risada. Porque para ele é importante o SUS, porque sem os recursos que o SUS remete a esses hospitais privados, ele não sobrevive. Mas do SUS que ele estava falando, não é o SUS que eu estou falando. E assim nós vamos de fórum em fórum. Vocês são do mestrado profissional Saúde da Família, não é isso? Eu já estive, inclusive, com a própria professora Virgínia, lá de se lembrar, num fórum daquele congresso de medicina da família e comunidade, da Associação de Medicina e Comunidade, que a princípio eu pensei que tinha muita relação com o SUS, quando, para nossa surpresa,
Virginia de se lembrar, eu é dentro aquele congresso e nós vamos discutir aqui. E ali estava todo mundo muito atravessado pelos estandes do privado, né, vendendo serviços, porque a medicina de comunidade também vem sendo frequentada por toda a organização privada. Então, é muito importante dizer de que SUS eu estou falando e eu estou pensando recurso para que SUS. Por isso que eu comecei por aí. E aí, pessoal, eu venho refletindo há mais tempo que não basta a gente pensar em ter mais recurso então, para o SUS, tem que saber de que SUS estamos falando. E, além disso, não significa a gente defender uma fonte ou outra apenas. Entender que os impasses, e por isso o nome, né, que está aqui na apresentação, que a professora Virginia e eu acordamos para vir para cá hoje com vocês, né? Por isso os impasses não são dados somente pela ausência de recursos, mas são impasses que são criados antes da possibilidade de ter recurso. E esses impasses dialogam com a situação do contexto em que o SUS se localiza, o contexto neste capitalismo contemporâneo, num capitalismo que vem sendo atravessado por uma crise que afeta as bases de financiamento dos sistemas de saúde pública e, portanto, do SUS, uma crise que não é brasileira, ela é mundial, mas que afeta o Brasil, porque o Brasil não está descolado do mundo capitalista, embora a gente, pelos comandos da classe dominante, acha que o Brasil, os brasileiros se acham, né, minha turma? Né? Claro, estou falando mais da classe dominante, não vocês, eu e tal, né? Mas a classe dominante se acha que o Brasil, então, vive numa ilha, não gosta nem de olhar das costas para os países latino-americanos, só olha para o mar para poder ver lá para cima a Europa e os Estados Unidos, né? E, portanto, diz que os problemas são os problemas, né? E as soluções aqui do Brasil, e destoa, não faz uma análise do conjunto da totalidade do Brasil no sistema capitalista. Claro que temos que somar as nossas particularidades, não é isso? Então, também essa análise é importante. Trata-se de um capitalismo dependente, né, dos países do capitalismo centrais. E se o capitalismo está numa fase de crise, com uma perspectiva clara, que vai trazendo políticas que vão levando com que o capital não perca, né, um recurso sequer para a sua lógica de reprodução, e, portanto, usa o Estado, né, esse conjunto de decisões que garantem a própria dinâmica do capitalismo, né, de poder, e, portanto, usa o Estado para suas decisões, usa o Estado para fazer políticas que cortem gastos para garantir os lucros do grande capital. Sobretudo um capital que está sendo, nesse tempo contemporâneo, liderado pelo capital vulgo financeiro. Então, entender as políticas que estão sendo adotadas no mundo, no Brasil e particularmente nos governos nossos que se amoldam, acoplam e que se deixam ser facilmente engolidos pelas decisões desses capitalistas financeiros, como depois do golpe de 2016, isso ficou então mais claro ainda, se já era claro antes, ficou mais claro ainda com o governo do golpe institucional de novo tipo, com o Temer, e depois com a sanção desse golpe que está em curso, atenção, está em curso, que assumiu então o neofascista Bolsonaro, né? Fica claro, muito claro, que nós estamos tendo impasses, né, que devem ser analisados do financiamento, tanto no nível mundial e seus impactos no Brasil, como no nível nacional, que está acoplado às decisões mundiais e tem as particularidades da decisão, se a gente olhar para a história brasileira, de uma classe dominante
atrasada. Compósita significa, ela é uma classe que é composta por os interesses do atraso, agrícola, veio dos cafeicultores, dessa turma atrasada que é o estado de São Paulo, que é São Paulo, né? Que é o pior estado da nação, o mais atrasado desse país. Puxa vida, professor, mas eu pensei que São Paulo era o mais avançado do país economicamente. Queridos, esses foram os colégios vagabundos que muita gente estudou, porque o nosso sistema está muito vagabundo. Vocês não têm culpa disso. Hã? Não é verdade. São Paulo, onde a classe dominante imperou, e portanto se fez valer a sua visão de um crescimento, de um capitalismo concentrado aqui e no Sudeste, e deixando as regiões do Nordeste, Norte, Centro-Oeste, tudo à míngua e carentes. Portanto, é um capitalismo concentrado, atrasou o país. Então, a nossa burguesia, que se soma à burguesia internacional, uma burguesia atrasada, ligada aos interesses de agricultores, agrícolas, só pensa em exportar, ao mesmo tempo associada aos interesses do capital internacional, do imperialismo. Portanto, não quer defender um SUS, como aqui a gente está falando, e, se possível, vai abrindo o SUS para as formas de sistemas que estão sendo engolidos pelo mercado no mundo e aqui também. Quando a Virgínia termina, que eu vou terminar também com o Previne para o financiamento da atenção primária ou atenção básica para o nosso país, foi totalmente ele concebido na Universidade de York, na Inglaterra, né? E com a visão inglesa, ora! O que tem a ver a Inglaterra com o nosso Brasil? As desigualdades da Inglaterra são de outra natureza. Aqui as desigualdades, o país mais desigual do mundo. Portanto, a nossa burguesia, então, se soma o entendimento do capitalismo mundial com a nossa burguesia, a nossa classe dominante, que fazem decisões associadas ao capital internacional e ainda atrasada a partir da própria história nossa. Então, eu, para discutir financiamento, tenho cada vez mais, pessoal, me preocupado em fazer uma análise mais profícua do contexto, é isso que nós vamos falar um pouco, do contexto que molda a dificuldade, os impasses do SUS e, portanto, do seu financiamento. Essa foi a introdução, a Roberta nem se cansou, nem apertou nenhum slide. Vai começar a partir de agora. Vamos lá, vamos começar. Agora ela já está, por que será que aqui, né? Primeiro slide é para a gente partir daquilo que está nas nossas vistas, o que a gente vem assistindo. Aqui tem esse quadro da Adriana Varejão, é olhar a saúde, ver essa situação complicada e triste que a gente vê nesse quadro, né? Grande parte da sociedade está esquecida, porque nós estamos vivendo uma crise que é a crise sanitária, é a que aparece para nós em primeira vista, né? Estamos com quase 580 mortes após um ano e meio de pandemia. Não cessam o processo de desmonte das políticas sociais. Para um pouquinho aí, Roberta, porque eu esqueci de pôr meu cronômetro e eu não quero ficar falando todo o tempo. Um minutinho que eu vou pôr agora. Eu já falei uns 20 minutos, então, né? Ou mais até. Então, vamos lá. Próximo slide. Portanto, todos vocês estão acompanhando. Quer dizer, a gente vive nessa situação de ter que usar máscara, não é só a máscara da pandemia, mas é uma máscara dos gases em que o capitalismo nos oferece, né, do que essa situação complicada vem nos oferecendo. Tem sido muito duros para o conjunto da classe trabalhadora, e o que a gente todo dia vê e assiste são demolição dos direitos sociais e do direito à saúde, que conquistamos e vimos construindo com muita dificuldade. Bem, mas isso é desde que o SUS, nós estamos falando dos anos 90, principalmente com a entrada dos governos neoliberais, e aqui Collor, Itamar, e ganhou força com Fernando Henrique duas vezes, ninguém aguentava mais, o bicho renovou, aí entrou o Fernando Lula, o Lula, aí renovou mais uma vez, ninguém aguentava mais. Espera aí, com calma. Não aguentava porque eu estou falando uma coisa que eu vou mostrar dados. Do ponto de vista da discussão do financiamento,
a tensão do financiamento e a ausência de recursos foi praticamente homogênea ao longo desse período do capitalismo. Tá? Diferenças, claro que houve entre o governo Lula e o governo Fernando Henrique, até porque você tem uma possibilidade com o governo Lula de, pelo menos, avançar algumas políticas sociais. Mas muito pouco na saúde. E do ponto de vista dos recursos, não avançou nada. Continuou pelo governo Fernanda Dilma, e aí vieram os Fernandões do golpe, que também... Então, veja, então, tem sido muito duro. Agora, os últimos anos... Ah, estou vendo aqui o Rafael Agostinho. Esse é um aluno meu do curso de especialização, técnico do Ministério da mais alta qualidade. Rafael, um grande abraço. Estou vendo aqui, veio, apareceu aqui para mim, viu? Mas vamos lá. Né? O que nós vimos assistindo mais são um golpe institucional, nós vimos assistindo contra-reformas. A palavra contra-reforma é muito importante, né? Porque ela, no fundo, ela não é uma reforma para melhorar ou incluir direitos sociais para a classe trabalhadora dentro do capitalismo. Ela é contra-reforma porque ela vem diminuindo. Então, o que eles chamam de reforma, nós chamamos de contra-reforma. A literatura é clara nisso. Né? E, além do mais, com o governo Bolsonaro, nós estamos assistindo práticas cada vez mais neofascistas e, portanto, se vangloria o governo, né, dizendo que não vai dar para ficar todo mundo vivo. E eles defendem. Né? Nós vamos ver com os recursos, a não compra de vacinas, o problema, tudo que nós estamos assistindo aí. Então, são práticas neofascistas muito fortes. Roberta, vamos para o próximo slide. Eu quero dizer que a gente vem tendo uma asfixia financeira do SUS muito forte com a emenda constitucional 95, mais recente, que congelou o gasto. O descaso do governo federal com recursos, eu vou falar de dados do orçamento, e nós vamos falar dessa nova, última forma do modelo de alocação para atenção primária, que, ao se submeter às propostas do Banco Mundial, quebra toda a lógica da atenção primária estar voltada para uma concepção do SUS universal. Quebrou com essa lógica e se restringiu à ideia de operacional, um SUS operacional, apenas voltado para a população cadastrada. Mas isso nós vamos discutir. Próximo slide. Atenção. Clica a primeira vez. Vamos lá, Roberto. Antes de mais nada, segura aí, Roberta. Estamos falando que o contexto mais geral, vivemos uma crise tripla do capitalismo. Portanto, a crise, ela tem que ser entendida na sua totalidade. O que aparece para nós é a primeira crise que eu vinha comentando. Vamos lá, Roberta, pode clicar uma tecla. Mais uma. O que aparece é a crise sanitária, não é isso? Essa que nós estamos vendo, e ela afeta a classe trabalhadora de... com mais força, a classe trabalhadora negra e a classe trabalhadora negra e as mulheres. É só a gente pegar os dados com o maior número de internação de Covid-19, remete na classe trabalhadora, na população negra e nas mulheres. Né? Então, esta é a crise, portanto, é uma crise que deixa mais claro para nós. Para quem não tinha, por favor, vamos abrir mais os olhos. Ela afeta, ou seja, né, a discussão de classe, gênero e raça evidencia, que já tem uma evidência estrutural no nosso capitalismo e no nosso país, isso evidencia. Mas junto com a crise sanitária, Roberta, mais uma tecla e mais uma. Nós temos... Opa, calma aí, Roberta. Nós temos... Falei que não era tão simples, né, mas você está excelente, Roberta. Né? Nós temos a crise econômica. Né? A crise econômica é uma crise capitalista que está no mundo presente, principalmente a partir de 2007, 2008, né? Atingiu o Brasil em 2014, a partir de lá, mas que vem no mundo, aliás, é uma crise mais estrutural do capitalismo. Essa crise tem feito as economias terem crescimentos pífios do seu PIB, não passa de 2% ao ano, quando não tem economias que têm um crescimento negativo. No caso do Brasil, nós tivemos 2 anos negativos antes... Ó, atenção, queridas, queridos, querides, antes da pandemia. Hello!
Portanto, o problema do financiamento do SUS não é uma questão só a partir da pandemia. Então, a crise sanitária se soma uma crise econômica, né? Que tem repercussão no desempenho das economias e que está em vigor, está muito forte. É uma crise que se compara aos anos 30 do capitalismo. Vejam vocês, tá? Então, não é nada fácil. Isso há um rebatimento nas economias, há um rebatimento na forma de recursos que o Estado arrecada, e, portanto, isso rebate nos Estados. Os Estados não têm esquema de financiamento, né, já complicado, e em financiamento para sistemas de proteção social e, particularmente, sistemas de saúde e, principalmente, os universais. Então, isso está aí presente. Mas se soma isso, porque o capitalismo é uma economia de... é um modo de produção, portanto, é uma economia de morte. O capitalismo gera morte, não gera vida, pessoal, não gera tranquilidade. Portanto, a Roberta aperta a próxima tecla e a próxima. A esta crise se soma uma crise ecológica. Nós estamos vendo o nível de desmatamento que o capitalismo está provocando no mundo e no Brasil, e com o governo Bolsonaro não se parou. Com isso, dado a forma que as grandes empresas, portanto, os grandes oligopólios, portanto, o grande agronegócio, o famoso agribusiness, né, vem usurpando da forma de produção, né, e efetivamente vem amontoando animais para a produção, né, de alimentos, e, portanto, isso, com a sua forma de exploração, vem criando novos patógenos. Patógenos com desmatamento se propagam em alta escala, daí H1N1, MERS, e vários vírus que tivemos, e agora mais recente, o SARS-CoV-2, o COVID-19, já estamos vivendo de novas cepas, e parece não parar. Portanto, claro, a crise sanitária, ela tem que ser lida entrelaçada com uma crise ecológica. Nós sabemos que o mundo climático, a situação, né, os países não estão limitando, e os relatórios estão alarmantes, né, não é tentativa de energia por combustível fóssil, né? Então, veja, tudo isso interligado acirra o processo que um sistema de saúde tem que se enfrentar. Não é verdade? Então, alguns diziam assim, né? Vocês lembram quando vocês ligavam, né, nos canais vagabundos que temos dessa televisão de quinta categoria, que é a nossa televisão, né? E essa televisão falava assim, não, após isso, o SUS está lidando, quando dizia do SUS, né? E quando diz do SUS, né? Mas diz assim, nós vamos ter uma nova situação, vamos sair desta pandemia, né? Valorizando o nosso sistema único de saúde. E aí, a classe média, eu via, né, porque eu sou classe média, né, pessoal, os meus colegas, amigos, alunos e tal, começam a falar assim, o SUS vai sair dessa pandemia de outra forma, com mais força e tal. Eu nunca acreditei nisso, não dá para acreditar. Como sair com mais força? Que força? Se o SUS está cada vez sendo mais engolido por menos recursos, não há recursos para enfrentar a pandemia, né? Vocês estão vendo a CPI do Covid, aí os absurdos de escândalos, né? E a gente não vê nada, mudança, portanto, queridos, ao contrário, né? E as novas cepas da pandemia, portanto, não venha com essa, porque o SUS só está enfrentando, e ainda mais, se não fosse o SUS, seria bem pior, não tenha dúvida, mas na realidade ele vem sendo desfinanciado, não vem sendo encarado com prioridade, e portanto eu vejo um desafio tremendo, né? Se é que nós sairemos dessa situação da crise ecológica. Podemos enfrentar o Covid-19, estamos enfrentando as vacinas, mas já se fala, os especialistas, vocês sabem, não é isso? Que teremos que ter uma terceira dose, e efetivamente vamos ter que ir nos vacinando, ao mesmo tempo, setembro está prometendo um mês que a situação deve agravar. Portanto, atenção, o quadro é bastante alarmante. Escutem os especialistas, né, nessa discussão, sobretudo grandes epidemiologistas importantes, né, não fique escutando a Rede Globo, essas televisões de quinta categoria, que só falam muita bobagem e não fazem análise como nós estamos aqui tentando trazer e
socializar com vocês o entendimento da crise tripla do capitalismo. Portanto, atenção, refletir sobre o financiamento do SUS tem que estar com o olho preocupado como é que isso está se processando. Então, vocês têm que estar atentos. E, portanto, eu participei de da banca da querida aluna orientanda da Virgínia, a Tamires, que é colega de vocês, deve estar aqui, eu imagino, né? Que está fazendo um excelente mestrado, a preocupação dela, porque ela está lá na unidade básica de saúde de Diadema. Eu já esqueci o bairro, porque é tanta gente. Pirapora, pode ser? Não sei. E ela está preocupada que o novo modelo de alocação na atenção primária, que tem a ver com a lógica de uma visão que veio de fora, que o governo implantou, que no fundo é levar a saúde e fortalecer as relações do privado, né? Fortalecer, quebrar com os esquemas todos integrais, interdisciplinares, do NASF, né? Que é tudo isso que a gente está sabendo que o modelo acaba. Piraporinha, ah, vi agora, Tamires. Oi, Tamires, eu não estou te vendo, mas só estou lembrando da sua carinha lá na tela, na sua excelente banca, que foi muito interessante. Tamires, pessoal, junto com a professora Virgínia, fazendo essa discussão da unidade onde ela está como enfermeira, ela vê que a discussão precisa estar associada a esse contexto, entendendo que a proposta do novo modelo de alocação, ele está completamente em sintonia com esse governo de fortalecer, fragilizar o SUS e fortalecer o espaço do privado entrar nesse novo locus de atenção, que é a atenção primária, né? Com as clínicas aí da Unimed ampliando. O SUS, que avançou muito pela atenção primária, se vê agora engolido por uma perspectiva de maior frequência do privado, e isso tem a ver com as propostas que estão sendo disseminadas com os países capitalistas no momento de crise, onde quer efetivamente entrar e recuperar o seu papel, trazendo, inclusive, um espaço de mercado, é assim que eles veem, muito forte, que é a saúde, e a saúde da atenção primária. Então, a Tamires viu que ela precisa, pelo menos, ter uma reflexão sobre esse quadro mais amplo que a gente está dividindo aqui com vocês nesse mestrado, e eu estou animado para isso, e eu vou seguir. Vamos lá, Roberta, próximo. Bem, aqui é o slide que eu trago e me fio muito nesse autor, com esse livro que publicou em 2016, um autor inglês, o Michael Roberts, né, que se chama The Long Depression, ou seja, a longa depressão, vem dizendo que a partir de 7, de 8, né, quer dizer, nós, o mundo capitalista está vivendo uma longa depressão, que já se equipara, como eu disse a vocês, aos anos 30. Portanto, a situação é de muita preocupação. E para isso, nós temos que ter clareza que nós não vamos ter uma resolução rápida. Quer dizer, precisa a análise estar aprofundada para ter essa situação. Eu estou vendo aqui que apareceu aqui na minha tela a Estela Mares falando que os vínculos dos trabalhos cada vez mais precários. Como é que eu entendo os vínculos mais precários na área da saúde, por exemplo? Tem a ver nesse contexto. Próximo slide, Roberta. Mas aqui vamos lá. Entender a crise que estamos passando, uma crise que é estrutural do capitalismo, tem duas tendências, né, que explicitam essa crise. A crise ela é dada pela queda da taxa de lucro do capital produtivo, vem caindo. E aí o capital produtivo utiliza o Estado para fazer valorizar e passar medidas para que ele, então, reduza os seus custos. E aqui a Estela Mares colocou, não é? É a questão do trabalho. O que não é outra coisa, senão os contratos precarizados são formas com que as unidades produtivas nos países, as grandes empresas, né, para reduzirem seus custos, vão precarizando o trabalho para garantir manter o enfrentamento com a queda da taxa de lucro. Tá? Tá certo? Então, essa queda da taxa de lucro, ela é geral na economia como um todo. Não basta a queda de uma empresa e a outra ter tido um lucro, aí a outra ter... Não, nós estamos falando é que é a queda da taxa de lucro no resultado final das economias. Isso é uma tendência que está acontecendo no mundo. Isso é a expressão da crise. Mas também enfrentando esta
que era da taxa de lucro, e que o Estado tem um papel importante para adotar contrarreformas trabalhistas, previdenciárias, contrarreformas de ir tirando os direitos sociais da classe trabalhadora, ao mesmo tempo o capital foi encontrando um espaço para poder crescer a sua taxa de lucro. Isso tem sido naquilo em que se chama o espaço do capital vulgo financeiro. Na literatura mais clara, é o capital fictício, é o capital que se valoriza numa aplicação futura, não é isso? E nós temos claramente isso, são as dívidas dos estados, os mercados de ação, né? O sistema bancário, as instituições cada vez mais se financializando. Veja, um exemplo na nossa área da saúde, o que mais tem crescido são os seguros saúde, né? Então, dentro dos planos, são seguros saúde. O que é um seguro saúde? Você não compra o produto ali na hora saúde, você está capitalizando, pagando, e a seguradora então vai na lógica especulativa aplicando para quando você necessitar, você se utilizar, não é isso? Então, isso é a força do capital fictício que perpassa todos os setores e também a saúde, né, pessoal? Então, com essas duas tendências, a gente assiste um elemento central do capitalismo, um agente central do capitalismo, que é o Estado, utilizando a sua forma de intervenção, né, para garantir efetivamente a recuperação para a classe dominante, né, dessa situação, daquela taxa de lucro. Portanto, o Estado, as contrarreformas, então, ficam muito claras nesse contexto. E a gente veio assistindo, nos últimos 33 anos do SUS, né, todas as políticas para irem desfigurando o financiamento e depois o desfinanciamento do SUS. E parece não cessar, né? Parece não cessar. Por quê? Porque a discussão é mais profunda. A gente só cessaria isso de vez se nós enfrentássemos a derrocada do capitalismo. Isso não será feito de hoje para amanhã, nem em 31 de dezembro de 2021 para 1º de janeiro de 2022, pessoal. Isso é um processo de luta, né? Se o capitalismo é uma relação social entre quem detém os meios de produção, quem vende sua força de trabalho, então essa relação social, que é fundamental para produzir, se ela vem apresentando problemas, inclusive para a valorização daqueles que detêm os meios de produção, então ela se faz em todo momento para achatar a classe trabalhadora. Mas isso está em movimento, isso está em luta, então a classe trabalhadora precisa continuar a lutar. E os queridos e querides alunos do mestrado profissional aqui precisam ter essa análise para poder sair e fazer a sua luta, cada um no seu espaço, né? Agora, não vá fazer sozinho, que aí também vai para o trabalho, volta do trabalho, vai para casa, é tudo que o capital quer, que você seja um alienado e que só fique naquilo. Mas vocês não são, porque vocês vieram fazer um mestrado, estão preocupados com um projeto que possa ser de intervenção na sua área, né, e que tenha uma reflexão maior, por isso vieram fazer um mestrado. Então nós estamos convidando Tamires, Virgínia, eu, Roberta, todos que estão aqui, vocês, a pensar essa reflexão nos objetos de vocês, e nós estamos querendo dizer que o objeto que eu socializo com vocês, que é o financiamento do SUS no momento, tem que ser entendido nesse panorama. Próximo slide. Aqui está a curva da taxa de lucro, pessoal, nos países capitalistas centrais. Veja, desde 1965, já evidenciava a crise, a taxa de lucro começa a cair. No período dos anos dourados, como disse a professora, informou para vocês, né, no capitalismo, essa taxa de lucro cresceu com o boom do capitalismo recuperado da Segunda Guerra. A partir de 65, ela vem caindo, né? Então, a crise de... Esse gráfico é do Michael Roberts, por isso está em inglês, né? Amiterebili sorry. Me desculpa que eu não traduzi. Né? I did not translate. But it doesn't fucking matter. Porque vocês entendem esse inglês macarrônico e entendem o que está aqui. Quer dizer, o importante é ver o comportamento da tendência, é uma tendência de queda, né? Depois se recupera aqui no período neoliberal, mas você sabe como se recuperou um pouco a taxa de lucro. A base descrachando e apertando e reduzindo os direitos da classe trabalhadora, né? Mas isso não sustentou
a ponto que não foi suficiente para recuperar a taxa no período anterior, né? Então, isso aí veio aqui de novo as crises pegando cheio, e então essa taxa continua caindo. Então, esse é um quadro que não pode sair da nossa mente, como enfrentar isso. Próximo slide. Aqui o outro lado da tendência é o crescimento dos ativos financeiros no mundo. Em 1980, correspondiam a 12 trilhões os ativos financeiros, enquanto a riqueza produtiva mundial, PNB, era também quase 12 trilhões. Só que, ao longo dos anos 80, cresceu demais a esfera do lucro no capital financeiro. Cresceu cerca de 2.275%, enquanto a riqueza produtiva cresceu somente 525%. Portanto, há um descolamento da base financeira e, portanto, nós estamos vivendo nesse mundo do horror, de dominação do capital fictício, e que tem nos imposto cada vez mais a sua lógica de valorização fictícia. E aí ele não mede esforços, ele vai para todo espaço, tentando abocanhar, né, todo espaço de valorização. E a saúde não ficou de fora, ele vai abocanhando saúde, não está nem preocupado que saúde tem que ser para todos. No Brasil, que a gente veio construindo o SUS, então você imagine isso, isso reverteu em abocanhar os recursos para esse sistema. E cada vez mais a boca do capital fictício tem crescido, minha turma. Há um autor na área da saúde, um médico epidemiologista crítico, que a epidemiologia também é uma coisa, né? É cheio dessa visão convencional e tal. Eu estou falando de epidemiologista crítico. Né? Como vocês já devem ter ouvido falar, a professora já comentou com vocês, o Jaime Breu. O Jaime Breu é claro ao dizer que o capitalismo é uma economia de morte, gera mortes e cada vez mais na fase contemporânea vai ampliando a facilidade para gerar morte. Mas a morte não é assim. Se der um tiro assim em mim já eu caio e pronto, acabou. Mas não é isso. A ideia é ir matando aos poucos. Né? E desfinanciando o SUS é matando aos poucos os brasileiros. Por isso a nossa reflexão tem que ganhar uma preocupação redobrada. Próximo slide. Falado das tendências, então eu somo essa tríplice crise do capital por essas duas tendências, né? Queda da taxa de lucro do capital produtivo, crescimento do capital financeiro, mais a visão que isso tem uma repercussão na crise política, e nós estamos assistindo, tivemos um golpe, a sessão do golpe desse governo Bolsonaro, nós estamos vendo uma dimensão mais destruidora, muito forte, né? Tudo isso é um contexto para a gente entender o processo de desmonte. E daí a nossa raiva, a nossa indignação, com base em fatos, com reflexão no mestrado profissional, para sairmos para discutir os nossos objetos, não perdendo de vista. Se a nossa unidade está tendo problemas, esses problemas dialogam com os problemas cotidianos, e o cotidiano não está longe desse quadro. Está tudo interligado, percebe? A Tamires percebeu, eu espero que vocês vão perceber, e estão percebendo, por isso nós estamos aqui. Próximo slide, vamos pular esse, vamos pular. Próximo. Agora nós vamos dar uma carreira aqui. Próximo. Bem, agora falando especificamente do financiamento do SUS, né? Nós temos uma história de problemas, tá? E eu não vou... Nós nunca tivemos uma base suficiente e segura. Quando eu falo base, é uma fonte de recurso suficiente e segura para o SUS. Não saiu na Constituição, foi uma instabilidade dos anos 90. Só vamos ter uma forma de vinculação de recursos, ou seja, recursos para estados e municípios dos seus impostos vinculados à saúde, mas da União ficou essa coisa aqui, só com a Emenda Constitucional 29, ficou a ideia de vincular recursos com o crescimento da variação nominal do PIB. Nós reclamamos muito, todos aqueles ligados ao movimento da reforma sanitária, né? Associações, né? Que dizia, não dá para ficar a aplicação, a responsabilidade de União somente vinculado à despesa do PIB, à variação do PIB. Né? Porque o PIB pode cair, depender da economia, então tem que ter um compromisso com a base daquilo que a União tem de impostos, é um compromisso. Se ela arrecada, ela tem que ter um compromisso.
E aí nós queríamos mudar a base de cálculo, isso não foi possível, os governos foram contra. Então sempre ficou instável o financiamento da União. Aí nós tentamos regulamentar esta emenda 29, para tentar mudar a base de cálculo da União. Ficamos 12 anos, sabe o que é isso? Olha lá, 2000 a 2012. Quando eu ponho a seta aqui, vocês veem? Não, não veem, né? Roberta, eu estou pondo a seta do meu mouse, não tem nada a ver, né? Roberta? Fale comigo. Alguém converse comigo? Que eu estou me sentindo muito isolado, sozinho. É bem a depressão da pandemia. Não, eu estava aqui falando que para mim não está aparecendo. Tá, obrigado, Roberta. É, claro, porque eu não estou compartilhando, então é claro que não aparece. Então é o seguinte, essa é o mal. A Roberta está me ajudando, mas é o que é possível. Vamos seguir. Ah, você com o mouse. Então vai lá. Está vendo ali, emenda constitucional 2000, segundo quadradinho. Segundo quadrado, né? Aí fomos tentar regulamentar. Foram 12 anos, passamos aqui para o terceiro quadrado. LC 141, 2012. Olha a data, minha gente. Então foram 12 anos para ter uma regulamentação da emenda e nós tentamos regulamentar a base de cálculo da União. Mas não conseguimos, fomos vencidos. Os governos, daí eu falar, governos Lula, governo Dilma, foram contrários à mudança da base de cálculo da União e manteve a mesma base de cálculo. Veja lá no quadradinho 3, está escrito vinculação. Onde você está aí, meu? Aí, vinculação da despesa ao PIB. Ele permaneceu em relação ao 2. Aí teve uma luta ainda para regulamentar, mudar a base de cálculo da União por uma emenda constitucional. E aí, em 2015, sai essa emenda, que é 86, né? Muda a vinculação, o compromisso do governo federal com os recursos, mas essa vinculação está associada não ao total das receitas que a União arrecada, mas sim ao que está escrito aí, ó, RCL, Receita Corrente Líquida. Então, não precisa ser muito esperto ou esperta, né, ou conhecer isso para dizer o seguinte, uma coisa é você vincular recursos com aquilo que ela arrecada de forma bruta. Outra coisa é ter uma base de cálculo na arrecadação líquida. Então, vocês já percebem que é menos, não é, pessoal? Vocês não precisam ser entendidos para saber que bruto é maior e o líquido é menor, né? Porque o líquido tirou alguma coisa. E tirou. Tirou o que passou para o Estado, município, tirou o que pagou de aposentadoria para os funcionários públicos, federais. Então, no fundo, ficou um denominador menor. Então, essa foi a vinculação da emenda constitucional 86. E aqui disse que a União, então, iria aplicar 13,2% da receita corrente líquida em saúde, subindo em 5 anos até chegar a 15% da receita corrente líquida. Nós, junto com todas as entidades, fomos contrários, sendo uma pouca vergonha. Por que uma pouca vergonha? Porque em 2015, quando saiu a emenda, já no ano de 2015, a União já tinha aplicado 15% da receita corrente líquida em saúde. Então, o que estava se propondo é que a partir de 16, 17, 18, 19 e 20, começaria com 13,2% da receita corrente líquida, menor do que aplicou em 2015, e aplicar em 16. E é subindo a ponto que chegaria em 2020, e a União, então, iria aplicar 15% da receita corrente líquida. Bem, mas na sequência veio, aí a coisa ficou tudo mais escuro, a emenda constitucional 95, que vocês já ouviram falar, que congelou, é o último quadrado, congelou o gasto público em saúde. Ela saiu em 2016. E ao congelar, congelou a saúde como? O que o Ministério da Saúde tem que aplicar? Então, atenção. Vamos lá? O Ministério da Saúde, o recurso dele ficou congelado com o ano de 2017. Então, diz que em 2017, a União deveria aplicar em saúde 15% da receita corrente líquida de 2017.
E em 2018, ficou congelado. Tem que aplicar 15% da receita corrente líquida de 17. E em 2019, 15% da receita corrente líquida de 17. 2020, a mesma coisa. 2021, a mesma coisa. Então, minha gente, só subindo com a inflação. Então, esse é o quadro que nós tivemos, uma história de subfinanciamento, uma história, e agora mais recente, de desfinanciamento. Próximo slide, Roberta. Por isso que essa discussão só pode ser entendida num contexto de impasses que foi sendo criada pelo capitalismo, sua crise, forçando a visão da classe dominante, adotando políticas aqui de restrição. Então, nós vamos ter uma história de subfinanciamento e depois soma ao desfinanciamento com a emenda 95. Subfinanciamento significa recursos insuficientes, inseguros, instáveis da União. Desfinanciamento é que menos recurso ano a ano. Se eles já são insuficientes, então agora passa a diminuir o pouco que se tem. Percebe? Então, vamos dar duas evidências do subfinanciamento. Próximo slide. Duas evidências. Vamos lá? Próximo slide. Vocês estão vendo esse gráfico? Que lindo. Eu acho lindo, porque ele dá uma história. Vamos olhar aqui com muita calma. 1995 é o primeiro ano do gráfico. E ele percorre ano a ano, vai até 2020. Estão vendo? A Roberta está mostrando aí. Está vendo a barrinha em verde? É o gasto do Ministério da Saúde em relação ao PIB. Então, o Ministério da Saúde, em relação ao PIB, não mudou a sua aplicação. Ficou 1,7% do PIB durante a história do Fernando Henrique, Fernando Henrique, Fernando Lula, Fernandinha Dilma, né? Temer e o governo genocida Bolsonaro. Ao contrário, o governo genocida Bolsonaro, vocês estão vendo aqui, está caindo 1,6, 1,5, por quê? Porque o desfinanciamento está pegando. E nós vamos chegar lá em 2036, os prognósticos já estão apontando. O SUS ficará com 1,1%. Portanto, veja, pandemia correndo solta, a população idosa crescendo, a incorporação tecnológica na saúde crescendo. E nós vamos ter menos recurso? Esse é um quadro do subfinanciamento aqui e com desfinanciamento a seguir. Então, o subfinanciamento está claro. Mas olha, qual que é a barrinha que está em vermelho aí? É o gasto com os juros da dívida que o governo paga. Esse sim é um gasto que está bem elevado ao longo de todo esse período. Hã? Então, para eu dar uma ideia para vocês, em 2020, o gasto do Ministério da Saúde ficou 125,2 bilhões. O gasto com vermelhinho, com juros da dívida, foi 515 bilhões. Portanto, aqui está claro qual é o compromisso da nossa classe dominante num cenário de crise. É pagar os juros da dívida, é pagar o capital financeiro e não a área da saúde. Então, percebem como isso está claro? Então, subfinanciamento tem a ver com esse quadro, pessoal. Tá? E atenção, a emenda constitucional 95 diz que está congelado as despesas primárias, mas não está congelado as despesas financeiras. Então, pode crescer o pagamento com juros da dívida, mas não pode crescer as despesas chamadas primárias, com saúde, educação, todos os setores, tá? Então, isso aqui explicita o subfinanciamento, tá? Eu acho que essa já é uma evidência fundamental. Passa o próximo slide e vai para o outro. Roberta. Volta. Tá, desculpa, Roberta. Eu aqui quero te mostrar o orçamento federal executado em 2020. Vocês estão vendo que grande parte do orçamento federal é para pagar juros, 515, mais amortização da dívida, que vai dar ao total 1,38 trilhões, 1 trilhão 38, 381 bilhões de reais. Portanto, a maior parte, o fundo público, o orçamento federal, é abocanhado pelo capital fictício, pessoal. Tá? E não importa o restante aí, o que deve ser feito para os brasileiros, vá com pouco recurso. Próximo slide, próximo, pula esse. Isso reverte num gasto em saúde, se eu somar
o do Ministério da Saúde, 1,7, mais somar o gasto dos estados, das secretarias estaduais e das secretarias municipais, nós vamos chegar a um gasto em relação ao PIB de 3,9% do PIB, como vocês estão vendo na primeira linha. Eu peguei esses dados do Banco Mundial, e aí vocês veem que os países com sistemas universais, Cuba, França, Alemanha, Espanha, Suécia, Reino Unido, em média eles gastam 8,5%, quase 9% do PIB, só o gasto público, e o Brasil gasta 3,9%. Então, minha gente, né? Resumindo, diz a Marisa Sugai, apareceu um negócio aqui. Os municípios, diz ela, com mais dificuldades terão mais prejuízo no valor dos repasses, esses municípios serão os primeiros asfixiados pelo Previne. Você já concluiu, Marisa, e eu não preciso falar mais nada. Termina a palestra. Excelente conclusão sua, Marisa. É isso aí, entendeu? Então, todos esses impasses, dado o contexto, têm levado ao menor número de recursos, por isso o subfinanciamento. Próximo slide. E agora, o desfinanciamento, que eu já falei. Próximo slide. Né? Veja esse dado aí, com a sua flechinha, Roberta, por gentileza, vá no último número que está na última linha, 22,5 bilhões, é que o SUS perdeu já a partir de 2018, 19 e 20. E com esse orçamento desse ano vai perder 37 bilhões. É ladeira abaixo o desfinanciamento com o congelamento do gasto pela emenda 95. Próximo slide. Né? Eu queria somar a esse quadro, aqui, vamos lá, primeira linha. Se eu pegar o gasto do SUS, olha lá, é R$ 3,60 por pessoa, não dá, né? A primeira linha, lá em cima, Roberta, lá em cima. R$ 3,60 o gasto pessoa dia, não paga nem a passagem de... Você vai, mas não volta no transporte público, no ônibus, não é isso? É o que se gasta com saúde, né? Pessoa dia, R$ 108,00 pessoa mês, R$ 1.300,00 pessoa ano, né? Então, essa aqui eu já falei. Eu queria situar vocês aqui embaixo, Roberta, onde está escrito assim, gastos tributários, viu aqui? Mais embaixo? Ah, excelente, Roberta. Pare aí com a sua setinha, por gentileza, né? Roberta, eu quero dizer a vocês, além dos problemas que eu disse, nós temos problemas para além da insuficiência dos recursos, nós temos o quanto cresce o gasto indireto do Estado, portanto, é um gasto que facilita o privado. O que é o gasto tributário? Esse é o nome técnico, que na prática é uma renúncia de receita. Então, vocês vão olhar, nós temos renúncia de receitas na área da saúde, chegaram em 2018 a 49,5 bilhões. Só de plano de saúde, há uma renúncia de 18 bilhões. Por quê? Deixa eu explicar. Quando você paga o imposto de renda, você pode descontar do imposto de renda aquilo que você paga para o plano de saúde que você tem. Então, você apresenta o recibo do plano de saúde, você paga menos imposto. Portanto, o Estado deixa de arrecadar, de certa forma, é um gasto indireto dele. Então, isso é uma renúncia da receita e é um gasto tributário. Então, você vê, você usa a saúde privada, né? E na realidade o SUS sem recurso, então uma excrescência. Na realidade, ó, último ano 18 bilhões. Portanto, veja que nós estamos precisando de recurso, financiamento, então nós temos que bater um papo sobre renúncia, né? Nós temos renúncia dos hospitais filantrópicos, que está na casa dos 13,5 bilhões. Quem são os hospitais filantrópicos? Perdão. Einstein, Samaritana, Einstein, Sírio-Libanês, Agacor, Oswaldo Cruz, tudo em São Paulo, a maioria. Moinho de Ventos lá no, né? Tá? O que significa? Você já viu, você foi entrar no Oswaldo Cruz? Você vai lá, tem uma catraca para você entrar no hospital. Você fala assim, SUS, a catraca não abre. Ele vai dizer, não, plano ou particular. Ah, o senhor é SUS, então espera. O senhor dá a volta, vai, atravessa o quarteirão, desce a rampa, vai lá atrás, vamos ver. Ou seja, vocês sabem que esses hospitais, né, eles não pagam imposto, eles têm um certificado que eles não visam lucro. Para isso, eles têm que fazer algum projeto para o SUS,
né? E os projetos são projetos que eles fazem com alguma pesquisa ou cursos, né? Mas eles têm uma renúncia, olha aqui, 13,5. Então, estou querendo dizer que, para além do subfinanciamento, nós temos um problema no financiamento, que é esse acerto da nossa classe dominante com a saúde privada. Além disso, Roberta, na última linha do slide, está escrito em branco aí. Além disso, nós temos a DRU. O que é a DRU? A desvinculação das receitas da União. Foi uma emenda desde 1995. E eu tenho dado até 2019, que é uma emenda que retira do fundo do Orçamento da Seguridade Social, portanto do SUS, do total das receitas, 30% das receitas são retiradas para ir para um caixa único da União para poder pagar os juros da dívida e fazer a sua política econômica. Ao longo desse período foram retirados cerca de 1,1 trilhão de reais do Orçamento da Seguridade Social. Portanto, essa DRU está aí, vai até 2023 e possivelmente o governo vai fazer renovar. Portanto, também são medidas que foram sendo tomadas por todos esses governos para poder fazer a política do capital fictício. Portanto, o subfinanciamento está explicado, né? Próximo slide, Roberto. Próximo slide. Né? Eu vou falar o seguinte. Os slides agora são mais da situação mais atual. É dizer que com a crise do Covid, o ano passado, o Ministério da Saúde alocou apenas 39 bilhões para o Covid. Para isso, ele pegou dinheiro com o título da dívida, tá? Bem, segue, Roberta, próximo slide. Teve um problema, ele não executou isso de uma vez só, ele foi executando aos poucos, demorou muito. Então, houve uma lentidão na execução, foi muito problemático, a ponto de a gente ter esse quadro aqui, muito claro, do José Clemente Orozco, como é que fomos pensando no enfrentamento da Covid. Próximo slide. Né? Chegou ao final, então, dos 39, você soma com 20 bilhões que ficou para comprar vacinas, mas não foi utilizado, que daria os 60 bilhões de crédito extraordinário, ou seja, está fora do orçamento. Mas os 20 bilhões para comprar vacinas não foi comprado, vocês sabem isso, está escrito na CPI, então passou para esse ano de 2021. Próximo slide. Aí vem o projeto que organiza o orçamento para 2021, né? E aí nesse projeto retornou a ideia da emenda constitucional 95, porque o ano de 2020 ela ficou como uma exceção, ou seja, o gasto ficou congelado para entrar aquele recurso a mais para cuidar da Covid. Mas o governo Bolsonaro, ao mandar o projeto de orçamento para esse ano, ele disse, não, vai acabar a pandemia, não vai ter mais pandemia. Não foi assim que eles falaram? Então, portanto, volta o congelamento do gasto. Então, isso é um problema. Então, o que eu quero já anunciar é que nós estamos com uma situação do orçamento para esse ano pior que o ano passado. Próximo slide. O orçamento desse ano é 131,2 bilhões do Ministério, sendo que 123 é efetivamente o orçamento e 7,4 bilhões está amarrado com emendas impositivas dos parlamentares. Percebe? Então isso não responde a uma necessidade de planejamento. Guardem esse número, 123,8 bilhões. Por quê? Porque se nós compararmos, olha lá, vamos para o próximo slide. Com o orçamento que foi utilizado em 2020, estão vendo que o orçamento para esse ano é menor do que foi em 2020, que foi 125, opa! Roberta, muito obrigado, querido. Então, o orçamento para esse ano é menor que o ano passado. Tá certo? Tá? Próximo slide. E este ano não tem os 60 bilhões de extraordinário. Né? O que tem o compromisso dos 20 bilhões para vacinas, mas aí vai ser alocado como um crédito extraordinário. Vai, próximo slide. Aqui a dotação do Conselho Nacional de Saúde, quanto está sendo alocado para o enfrentamento da pandemia extraordinário. Está pensado em 38 bilhões para o ano todo, mas aqui, fechado até julho, só foram executados 17 bilhões.
Portanto, é esse o problema, entendeu? É muito pouco recurso, quer dizer, não está sendo encarado de frente, porque o governo parte do pressuposto que a pandemia não é um problema este ano, né? Próximo slide. Bem, queridos, então essa é a situação do financiamento. E a situação resvala no descompromisso e na mudança de concepção no novo modelo de alocação para atenção primária. A professora Virgínia já pontuou, eu só quero chamar a atenção para terminar minha fala. Né? Próximo slide. Toda a história de alocação de recursos, ou seja, do Ministério da Saúde para estados e municípios no que diz respeito à atenção primária, atenção básica, é uma história que tem várias portarias. Né? Mas o grande salto teve com a instituição da 996, com o PAB fixo, ou seja, o recurso sendo repassado por um valor per capita ano, para que o município pudesse planejar, recebendo de forma global, esse PAB fixo, o piso da atenção básica fixo, mediante cerca de 23, 28 per capita ano. Né? O problema é que também, ao longo disso, o que mais cresce é o PAB variável. Os governos do Fernando Henrique, do Lula, da Dilma, né? E o PAB variável só repassa recursos por meio de incentivos. Quando o fixo deveria ser o per capita populacional, que seria global, né, para que o município pudesse fazer o seu planejamento mediante o conselho municipal, para ver as necessidades, o que mais cresceu foi a cenourinha. É, fez tal projeto, ganha um incentivo. Incluiu na equipe de saúde da família, o psicólogo tem mais incentivo, o enfermeiro mais incentivo, aumentou, e assim vai, né? Então, no fundo, o governo federal um pouco pautando a lógica do financiamento. As portarias não mudaram, aí chega a portaria do Previne, a última aqui, que é esse novo modelo de alocação, que acaba com o PAB fixo depois de 21 anos recebendo, ainda que complicado, esses incentivos, mas recebendo um PAB fixo. E agora mudou a lógica. O município não tem mais recurso para ver o conjunto dos munícipes que atuam, né, naquele local, pensando o SUS universal. Próximo slide. Próximo, vai passando, deixa eu ver. Pode passar. Para aqui. Esse novo modelo segue o relatório do Banco Mundial, que foi apresentado em 2019, propostas de reforma do SUS. Então veja como está em sintonia esse modelo com o Banco Mundial no momento de crise, na situação que estamos vivendo, e o Banco Mundial vem com que proposta? Vem com uma proposta que não é uma atenção primária específica que a gente vinha lutando aqui com todos os seus problemas, mas uma atenção primária voltada mais para os mais pobres. E, portanto, dizendo um SUS para os mais pobres, um SUS daquilo que é possível cadastrar, e cadastrar vai receber mais se for mais pobre, município mais pobre. Portanto, vejam vocês, é a ideia que está por detrás, a ideia de você criar uma focalização nova, uma seleção nova, por isso se chama uma nova seletividade, de um SUS voltado para uma população específica, com poucos recursos, e abrindo espaço para aqueles que podem utilizar e comprar serviços do privado na atenção primária. Essa é a lógica do Banco Mundial. E foi essa lógica que a gente incorporou no novo modelo. Próximo slide. Próximo, para ficar mais próximo. Aí eu previni. Aqui. O novo modelo, então, ele é baseado em três dimensões, chamado captação ponderada. Fiquem comigo, mestrandos, né? Captação já é um nome que está muito claro a quem trabalha com o mercado financeiro, né? Vai captar, né? Captar é algo que vai ser potencializado mediante toda uma configuração, né? Numa lógica muito instrumental, que aqui o instrumento significa cadastro. A princípio você fala, não, claro, o SUS precisa melhorar o cadastro. Mas só vai passar recurso mediante aquilo que consegue cadastrar. Mas para cadastrar, a equipe, a unidade básica de Piraporinha, a equipe de saúde da família, que tem sido desprestigiada, o pessoal tem sido desprestigiado, seus salários piores, não estão conseguindo dar conta do potencial de cadastramento.
até porque isso não é valorizado. Então, como disse a Tamires, a gerente dela já fala assim, pessoal, vamos com calma, agora vocês têm que se preocupar mais com a população mais pobre, porque é o que vai trazer mais dinheiro. É assim que eles falam. Então, grande parte do novo modelo, 60% do recurso, vai ser repassado por captação ponderada, onde o critério é pessoa cadastrada mediante critérios de pobreza. E, portanto, vai multiplicar, tem um peso de um potencial de cadastramento e aquilo que o município tem já cadastrado. Então, ele vai poder melhorar, vai ter um multiplicador, conforme ele for um município, se ele tem uma tipologia lá do IBGE, que é rural, só que São Paulo, por exemplo, 80% dos municípios são pequenos, mas eles são todos classificados na tipologia do IBGE como urbano. Portanto, o peso é menor. Multiplica esse peso junto com a população cadastrada e quanto que eles têm potencial de cadastramento, né? E daí vai ser toda uma complicação aqui para fazer essa ponderação, né? E aí, para ir repassar o recurso, o que está sendo valorizado? Né? Valorizado a ideia de que é um SUS operacional. Já não se discute mais a ideia de uma perspectiva de um SUS para a população como um todo, onde a equipe, a unidade básica de saúde, que tem uma equipe de saúde da família, que tem uma equipe junto com os agentes comunitários, já não é mais valorizada. Porque a lógica é valorizar as equipes, olha o Douglas aí também, de atenção primária, que só envolve médico e enfermeiro, já não é mais equipe de saúde da família. E o peso é maior para aquela equipe de atenção primária, né? Daria aqui para a gente conversar um pouco mais sobre isso. Mas, ao mesmo tempo, para toda a implantação desse modelo que o SUS vem construindo há anos, nós chegamos na necessidade de ter uma equipe multidisciplinar, que tivéssemos um núcleo que apoiasse isso, que é o famoso NASF. Só que essa nova forma de financiamento acabou com o incentivo de fortalecimento do NASF e equipe multidisciplinar. Então, o município vai ter que se haver com os recursos dele nesta crise para poder manter esse NASF. Mas o que vai ter uma equipe NASF se a lógica toda que vai operar a Unidade Básica de Saúde já não tem mais a ver com essa discussão que pensar uma população adscrita ao território? Não é isso, agora é cadastramento simples. Então percebe que esse novo modelo carrega em si uma nova concepção de saúde, que está distante daquilo que o SUS, com todos os seus embates, foi construindo, com todos os problemas que o Programa de Saúde da Família tenha e que a gente pode discutir. Mas o fato é que se vinha caminhando, ainda numa certa lógica, podemos ter problemas com o PSF, mas na realidade vinha nessa lógica. Agora, a ideia é que se, de uma hora para outra, a partir de 2020, começou a valer e os municípios começaram a receber, certo? Por essa forma, né? Então, muda totalmente e acopla isso dizendo o seguinte, somará a captação ponderada conforme os indicadores de desempenho e o município terá notas, notas, pessoal, quer dizer, a ideia mais perfeita da concepção de que saúde tem que ser vista por desempenho, numa lógica como se fosse a gerente do banco que tem que responder a metas e aí metas e dar nota. Eu não sei quantos de vocês lembram que a certo momento se criou um índice chamado IDSUS, o Índice de Desempenho do SUS, em que se atribuía nota para município, como se você pudesse medir a melhoria das condições de saúde por nota final, um ranqueamento, que a nota é uma foto do indicador naquele momento, né? Esse IDSUS depois morreu. Tanta crítica, tanta discussão. E agora ressurge com muita força, embora nunca tenha morrido a ideia de desempenho na saúde, mas então esse governo leva a sua mais última consequência, que o recurso será mediante a nota, no conjunto do... E se tem nota 7, nota, ou seja, ranqueando isso, é uma verdadeira excrescência. Fora que o recurso também paga por programas específicos e definidos estrategicamente pelo Ministério, não vamos nem entrar nessa concepção. Mas dos recursos a serem repassados, 60% está na captação ponderada. Quinta-feira passada, a tripartite se reúne e anunciam mudanças
no Previne Brasil, que ainda não saiu a portaria, mas o Ministério já publicou lá na sua página da atenção primária, dizendo mudanças que vai melhorar. Veja, tudo que vem desse Ministério, nós temos que já olhar com, né, com ressalvas. Né? Ou seja, qual é a ressalva? Que sempre será pior. Não é isso? E é pior. Porque eles dizem lá que vai melhorar, porque agora eles vão dar um incremento, a captação ponderada, que antes era só medida pelas equipes de atenção primária e equipes de saúde da família, vão entrar as equipes da população de Ribeirinha, as equipes... Eu pus até no slide aqui. Mas o fato, minha gente, é que a concepção não mudou. A concepção é cadastro. Essa que é a questão. Então, eu já estou com a caneta... Né, anotando, porque já estou com os dedos que estão já fervilhando, porque eu vou escrever já, né, uma crítica, mas tem que sair a portaria, porque eu não vou escrever nessa página indecente do Ministério, da Secretaria de Atenção Primária, que colocou as medidas, estão lá, e eles estão dizendo, não vai melhorar, porque nós estamos incrementando, e eles reconhecem que o que estava, a forma que estava de alocação, pela captação ponderada, pela meta de cadastro potencial, meta de cadastro e tal, eles fazem lá todo um jogo de palavras, estão dizendo que era um pouco ruim, então agora vai melhorar, porque nós vamos trabalhar com uma... com a ideia do potencial máximo, eu não vou explicar aqui, mas é um absurdo o que eles falam, é uma falácia. Agora, veja, isso já são comentários do professor final de palestra. O que eu estou querendo dizer é que nós temos que nos manter atentos e não escapar jamais da lógica que está por detrás do contexto que nos identifica. Não só o subfinanciamento, desfinanciamento, mas o crescimento cada vez mais de uma concepção de que o SUS vai abrindo, principalmente o seu trunfo, que há anos construiu uma atenção primária. Hã? Que se hoje o SUS está aí vacinando, se o SUS tem feito o seu papel, ainda que bastante de forma precária, mas tem feito, e não está pior na pandemia por conta disso, é porque a atenção primária caminhou muito, mas o fato é que a ideia desse governo neofascista genocida é a ideia de abrir o espaço com esse novo modelo de alocação para que o privado frequente. Ô, Roberta, vamos pulando o slide agora para chegar ao final mesmo. Pula, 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 que tudo isso eu já falei, não dá tempo, eu ia pensar que eu ia pá, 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 pá. Aqui está até o que eu trouxe da CIT, mas eu não vou passar isso. Pula, pula, pula. Aqui para. Não, volta. Portanto, pessoal, esta é a lógica de uma atenção primária, onde o espaço delas é prioritário para a atuação do capital privado. É isso que fortalece a ideia da mudança desse novo modelo de alocação, que se soma a todo o contexto que a gente vem assistindo do SUS. Próximo slide. Portanto, mestrandos, mestrandas, mestrandes, brasileiros e brasileiras, nós temos que manter a indignação. E a indignação se faz, né, frente a esse quadro, né, revogarmos o que está aí, mas se faz com muita luta. Né, e precisa reflexão sobre isso, para que a gente faça com que o nosso direito de respeito à nossa vida do ser humano seja valorizada, e ela tem que estar acima dos lucros, mas para isso precisa da luta. Próximo slide. Muitíssimo obrigado. É o que eu tinha a socializar com vocês. Fico aberto a questões, professora Virgínia e Roberta. Muito obrigado pela sua colaboração, Roberta. É isso. Muitíssimo obrigado. Há perguntas? Vamos ver a nossa mestre de cerimônias aqui. Mas eu gostaria de agradecer, Acras, acho que você dá um panorama tão amplo quanto profundo, né? Para que a gente entenda em que situação, na verdade, nós estamos metidos, né? E eu acho que é um alerta para todo mundo e, assim, aumenta a nossa capacidade de ter instrumentos para a luta, né? Na medida que a gente realmente sabe o que está se passando, inclusive muitas vezes, não é? Aquelas de uma maneira subreptícia, como você diz, né?
Porque o palavrório é muito bonito, viu? O palavrório dessas portarias é maravilhoso, a dignidade humana e por aí vai. Mas, Tamires e Roberta, vocês têm alguma questão do pessoal que estava assistindo? Desculpa eu ter passado do tempo, eu me animei, falei uma hora e pouco, né? A Roberta está com o dedo cansado, espero que não dê nenhum. Mas não dava, é um tema, como você falou, Virgínia. E a Tamires está por dentro. Tamires, e aí? Perguntas da sua amiga, seus colegas, Roberta, veja aí que a gente ainda tem o tempo para poder tratar. Estou colocando aqui. É da Jéssica. Tendo em vista a necessidade de compreender os contextos, quais teóricos da economia política marxista que eu recomendo para que possamos ter uma visão mais ampliada do SUB e do desfinanciamento do SUS? Bom, ô Jéssica, antes de mais nada, eu já estou com idade, sabe? Eu, portanto, já não tenho cima de modéstia, para mim isso já não é. Então, teórico, veja os nossos últimos artigos. Primeira coisa, tudo é modéstia, né? Nós publicamos um artigo na Revista Brasileira, na revista da Sociedade Brasileira de Economia Política de 2020, né? E também, eu acho que esse foi o último assim que saiu. Nós estamos com artigos agora em 2021, que estão para ser publicados. Aliás, foram publicados, mas foi em inglês, não adianta, tem que ser aqui agora. Então, veja este. Da economia política marxista, né? Agora, ao mesmo tempo, lembra que eu comecei, Jéssica, dizendo que porque você falou de subfinanciamento e desfinanciamento, então é o que eu falo. Então veja o nosso artigo. Né? Mas só o nosso artigo não dá, porque é aquilo que eu comecei. Quer dizer, temos que discutir um pouco a própria concepção de SUS, o SUS, a saúde. A professora Virgínia divulgou, acho que com vocês, e eu citei o nome dele aqui, mas talvez você vá, veja artigos recentes do professor Jaime Breio, que é um médico epidemiologista crítico, dos poucos que sobraram, a gente conta numa mão, viu, infelizmente. Fora a professora Virgínia, mas ela, o artigo da professora Virgínia, tem um artigo nosso, né, Virgínia, que nós publicamos com o seu pós-doc, que ficou muito bom, a turma gosta, que é aquele artigo, mas está em inglês, escrevemos lá para a Língua do Capital para ver se eles ouvem um pouco a gente aqui e nos ajudam na solidariedade, o artigo da revista do professor Vicente Navarro. Mas o Jaime Breu, ele tem discutido uma preocupação que nos é muito cara, né? Dentro da perspectiva da economia política marxista que discute a saúde, que é a concepção que o capitalismo vem destruindo a saúde, que ele destrói. E aí ele faz essa reflexão com a crise, a dimensão da crise na saúde, que dialoga com a crise ecológica, né? Dialoga com uma crise de pensamento, que é a racionalidade que o capitalismo carrega, né? Que é uma racionalidade que você sabe, Jéssica, é a racionalidade que já não é só neoliberal. Attention, please, mestrandas e mestrandos. Me desculpa, mas não dá para pôr na tua dissertação que a política é neoliberal. Atenção, claro que ela está aí. Mas do jeito que o capitalismo fictício, Jéssica, está cada vez mais, comendo tudo, nós estamos vivendo uma nova fase da política neoliberal. Há vários autores, por exemplo, Jéssica, veja um artigo do professor Alfredo Saad Filho, que ele vai falar das fases que o neoliberalismo vem passando, e, portanto, nós estamos hoje, podemos dizer, claramente no Brasil, da política ultra-neoliberal. O que é o ultra-neoliberalismo? Está associado a esta fase tão presente que o mundo, os países na pandemia estão segurando qualquer possibilidade de cortar gastos, ao contrário, estão até ampliando. O Brasil é o único que mantém a Emenda Constitucional 95. Então, veja que as políticas ultra-neoliberais, com tudo que nós estamos assistindo, ela se mantém, não me deu tempo aqui, mas, por exemplo, numa discussão mais específica do orçamento de 2021, como que ele está sendo executado,
O jogo e as manobras de regras fiscais que esse governo está inventando pela mão do seu ministro de economia, até esqueci o nome desse diabo. O Guedes. O Guedes. O Guedes. O Guedes. O jogo que ele está fazendo, não nos queda tempo aqui, os subterfúgios, já teria dado muito governo caído, né? Caiu bobagem lá, a Dilma, né? Imagina esse, né? Outro dia eu ouvi de um aluno, viu, Jéssica, assim, ah, mas veja, professor, tanta coisa que a CPI do Covid está revelando e tal, e não cai. E eu falei para ele, querido, você está com alguma esperança que a CPI do Covid vai derrubar o Bolsonaro? Você está de brincadeira comigo. Porque não está lendo os economistas políticos marxistas. Então, vamos lá, Jéssica, não me perdi da tua pergunta, não. É para dizer o seguinte, que há uma disfarçatez com o jeito de trabalhar com orçamento que só explicita, são medidas que estão acopladas à visão ultra-neoliberal. Certo? Então, o ultra-neoliberalismo é o que está em voga. Já não é mais nem a política neoliberal, como nós falamos. Por quê? Porque a gente tem que discuti-la à luz do contexto contemporâneo de crescimento da visão conservadora e da direita, e que já no mundo o neofascismo é uma expressão, e no Brasil, é claro. Jéssica, há poucos autores discutindo a saúde nesse contexto do neofascismo. Eu queria sugerir também, já que você me perguntou de autores, tem outro. Tem um artigo do professor Leonardo Carnu, que é da Unifesp, é da sua grande universidade. Não é dessa coisa da classe dominante aqui, que é a USP. Eu sou da USP, mas eu sei, isso aqui é classe dominante na veia. No... A gente tem que lutar. A Unifesp, ele é colega da professora Virgínia, ele é do mestrado, professor. Ah, nem sei, porque ele é direito, ele é do C10 e ele também... Do C10, é. É, mas tem diálogo com o mestrado profissional. O fato é o seguinte, ele é vice-coordenador do mestrado profissional, aí na Unifesp, com a Baixada Santista, aí com vocês, Virginia. Né? É a Silvia a coordenadora, não é? Sim, é a Silvia, Silvia Helena. E pronto, o Leonardo é o vice agora. Né? Mas isso pouco importa, esses cargos, é uma chatice. O que eu quero te dizer é que ele tem um artigo, ele está com essa preocupação, sobre o neofascismo e saúde, foi publicado numa revista Esquerdas, que é uma revista latino-americana, que ele vem discutindo isso para a gente poder, né? Por exemplo, ir numa discussão, como nós fomos, sabe, Virgínia? Nós fomos numa discussão num congresso da Brasco. Nós somos no Congresso da Brás e montamos uma mesa assim, né? Economia política, Jéssica, do financiamento da saúde. Dois pontos. Alternativas ao ultra-neoliberalismo, entendeu? Ultra-neoliberalismo e ao neofascismo. A mesa era eu, Carlos Roquel, Leonardo Ocki Reis e a Helene Berry, do Serviço Social. Ficou tão bom a discussão, mas ninguém quase escutou, que eu falei, quer saber? Estou já trabalhando para a gente montar um livro sobre isso. E aí fomos agora para o Niep Marx, o congresso que foi a semana passada, montei uma mesa também, né? E que chamamos o Hugo, Virgínia, e veio discutindo a relação do Estado e capital, e eu vou pegar aquelas textos, eu estou produzindo, criar um livro, organizar um livro, para disseminar isso, Jéssica. Então, você vai ter mais material para os economistas político-marxistas. Mas eu estou dizendo que o Breyer, ele nos ajuda, porque ele faz essa reflexão, mostrando o problema da dimensão da saúde e não esquecendo aquela preocupação que foi do movimento da reforma sanitária latino-americana, dos anos 70, a importância do conceito da determinação social do processo de saúde e doença, entendendo a saúde nessa totalidade, né? Tá? Agora, não tem muitos marxistas, viu? A não ser a professora Virgínia, que você já tem aí do lado. Então, se utiliza muito dela. A professora Atlas, não tem. Na saúde coletiva, a Jéssica, tá fraquinho. A turma virou tudo reformista, social-demócrata, sabe? Estão achando que saúde é democracia. Democracia é saúde. Pelo amor. Pelo amor. Democracia. Que democracia que a gente não vive há muito tempo. Há um autor, Jéssica, que é o Demier,
Philippe Demier, ele fala da democracia blindada. Né? Por quê? Porque é blindada aos setores populares. E ela vem, essa democracia blindada, desde a nossa Constituição de 88. Sabe? A verdade é bem essa. E vem piorando essa blindagem, né? Então, a saúde ainda está naquela conversa mole, antiga. Saúde é democracia. O mundo está caindo. E que democracia? Nós estamos vivendo num regime cada vez mais de legitimidade restrita. A coisa está piorando. O golpe está em curso. O Bolsonaro anuncia que agora a Semana da Pátria vai ser. Os neofascistas estão loucos para ir... E o percentual de apoio desse governo ainda está alto, hein? Attention, please. Hã? Tá? Portanto, faça como eu. Já tomei duas doses. Agora, a próxima manifestação, eu vou com máscara, face shield, mas eu vou pra rua, tá certo? Porque eu só ia depois de duas doses, agora eu já tô com duas. Mas agora já tem um negócio que tem que tomar a terceira, né? Então, mas nós temos que ir com distância e tal. Então, Jéssica, vá pegar os seus autores, que eu já citei que são poucos, e ao mesmo tempo não deixe de fazer a luta lá com a sua turma da unidade básica, conversando, porque a Tamires... No Conselho Gestor da Unidade, ela já está discutindo. Ela já está falando com os colegas dela lá, entendeu? A coisa é feia e vamos estudar, mas vamos estudar autor crítico, porque eu não estou vendo o campo da saúde coletiva fazendo uma reflexão de ultra-neoliberalismo, de regime que está se fechando. Não estão discutindo isso, estão discutindo saúde e democracia. Quem sabe consegue mudar o coordenador da atenção primária, lá da Secretaria de Atenção Primária, e melhora um pouco. Por favor. Mas é isso, Jéssica. Não tem mais pergunta? Por isso que eu me alonguei também, não vi mais nada aí. Vocês têm que me... Eu me animo. Falar com o mestrado profissional, que é um curso bacana, está discutindo a prática... E ao mesmo tempo fazendo essa reflexão junto com a professora Virgínia, é bacana. Fala, Roberta. Não, pergunta não veio mais nenhuma, viu, professor? Só comentários. Não, mas também pode ter comentário, né? A turma pode... Não, eu fui fazer... colocando, não, comentários assim, ó, a Silvia Carla comentou que esteve na palestra que você comentou, aí ela falou que foi uma mesa maravilhosa. Acho que foi mais isso. Obrigado, Silvia. Sabe, Áquila, eu acrescentaria para a história do movimento da reforma sanitária brasileira o livro do André Viana Dantas, porque ele mostra como é que a intervenção, né, a intervenção de gente, inclusive, extremamente influente, respeitada, mesmo por nós, enfim, mas por dentro do Estado, deu no que deu, né? Ou seja... Como é preciso ter um projeto que seja independente, inclusive, né, do poder público, do Estado, um projeto próprio, né, da população, para fazer face ao que vem por aí, que é de novo isso que você falou, a focalização exclusivamente nos mais miseráveis, né? Porque eles sabem que a miséria está se agravando, né, a insegurança alimentar e a fome acontecem de novo no Brasil. Então, há essa focalização, determinada, inclusive, pelo Banco Mundial, né? Pelos de fora, e acatada, né? Pelos de dentro. Né? E acho também que é importante assim, o quanto que esse tema ele tem que se aproximar da gente que está aqui na assistência, porque é algo que fica, acho que, na discussão muito de gestão, e a gente está sentindo alguma coisa está acontecendo, está ficando difícil, está ficando sobrecarregado, mas... Assim, é só a pandemia, né? E assim, o quanto que isso está muito intimamente ligado. Assim, essa semana a gente teve uma discussão numa reunião de equipe, assim, e que a gente começou a falar sobre isso. Eu fui colocando algumas situações, né? Que inclusive que a gente tem discutido na minha pesquisa e tudo, e que as pessoas ficaram bastante surpresas, assim, né? E começaram a entender e a fazer outras conexões e associações que talvez não fossem possíveis, assim. Então, a gente está discutindo no âmbito da academia, assim, mas o quanto que o mestrado profissional traz isso e o quanto que a gente precisa discutir e deixar esse assunto mais amplo, sabe? Que a gente, os próprios alunos do mestrado, né? A gente não tem uma visão agora, assim, com a explicação e tudo, a gente começa a ter conclusões, como a Marisa colocou, né?
o Douglas, ele complementou. Eu acho que isso é extremamente importante vir para a discussão mesmo, mais popular, sabe? É isso aí. Então, Virgínia, Tamires, né? A Virgínia lembrou de um nome importante que veio fazer essa discussão, que é o André Viana Dantas, né? Ele tem um livro dele lá, que saiu em 2016, e recentemente ele publicou outro livro, né? Que é o livro, deixa eu ver se eu tenho aqui, que chama Crise e Pandemia, Quando a Exceção é Regra Geral. Foi organizado por ele e por outra professora, que é da Escola Politécnica de Saúde Joaquim Venâncio. Tem vários artigos, tem vários capítulos, né, pessoal, e saiu esse ano. E ele tem um capítulo muito interessante, que ele retoma o que a Virgínia trouxe aqui, que ele faz uma discussão crítica do movimento da reforma sanitária e como a saúde foi se perdendo ao longo dos tempos, o movimento da reforma sanitária, né, como a reiterando o que a Virgínia falou, né, indo por uma via da saúde, entendendo nesse contexto da saúde como democracia, pela via institucional, pela crença no espaço da saúde somente pelo Estado, né, e desconhecendo esse Estado, né, Jéssica, como parte da própria andamento do capital, né, e isso foi também grande parte do movimento da reforma sanitária, né, inclusive de parte muito forte do PT, né, e de profissionais ligados ao Partido dos Trabalhadores, né, que a discussão de gestão ficou à frente, né. Então, André Viana Dantas tem um belíssimo, esse livro dele, que a Virgínia fala, né, siga o nome dele, porque ele também publicou artigos da Saúde em Debate, né, é importante, ele faz uma crítica muito importante nisso, nessa perspectiva da economia política, crítica marxista, Jéssica, né, e tem esse livro que saiu recente, e é livro online, então dá para ter. Eu até tenho a versão, depois até eu troco muito com a Virgínia, então depois vou passar para a Virgínia para ter, né? Aí vocês podem ter também um artigo dele, tem vários artigos, né? Saíram alguns livros, agora quando ela falou do André, eu lembrei, sabe? Que eu preciso aqui dividir com vocês, e a minha intenção é passar aí junto com a Virgínia. Saiu um livro também, feito pela Marinês Bravo do e outras, né, que é um livro que chama Políticas Sociais e Ultraneoliberalismo, tá vendo? E tem vários artigos também, tudo saiu esse ano, 2020, da pandemia, sabe? Todos livros online, então isso aí ajuda, porque também são mais artigos, né, capítulos nesses livros que estão abordando nessa perspectiva que a gente vem falando, né? Há um outro livro também que saiu, que é Trabalho e os Limites do Capitalismo, Novas Facetas do Neoliberalismo, percebe? Que é aquilo que eu tinha falado. E isso aqui quem organiza é um pessoal também do Rio de Janeiro, né? Que tem um pessoal lá crítico associado aí, o André Dantas, esse pessoal. Mas, enfim, então agora eu lembrei, viu, Virgínia? Mas depois a gente pode trocar isso e até você ter aí para o pessoal também, eu acho bacana. É recém-chegado, por isso que eu estou falando, tá? E, enfim, e a Tamires, eu acho que ela dá um recado, eu fico assim comovido, também, na verdade, porque, puxa vida, né? A Tamires lá na Piraporinha, lá em Diadema, né? Fazendo um mestrado da qualidade que é um mestrado profissional, né? Refletindo a partir da sua prática, trazendo um mestrado que é um projeto, né? Inclusive de intervenção que vocês têm que pensar e tal, né? Trazendo essa discussão, quer dizer, olhando lá o financiamento da atenção primária, mas pensando que é necessário a gente perceber essa discussão e já ter mais ampla o contexto, né? Como nós ressaltamos, é fundamental. Isso daí dá ânimo na gente, né, Virgínia? A gente tem o pessoal, os mestrandos, por isso quando a Virgínia me convidou, eu falei, não, eu sei que aqui é muito sério, que a Virgínia toca esse mestrado há muito tempo e que os alunos têm essa abertura, né? Quer dizer, mesmo fazendo a sua temática, tem que focar, tem que ter o seu objeto ali, né? Mas fazer esse movimento, né? Da ligação da totalidade da nossa vida, né? É esse o aspecto, né?
Então, olha lá, a Marisa está até dando parabéns à Tamires. A Tamires é colega, ela vem de vocês. Então, parabéns à Tamires e para todas e todos. É isso, né, Virgínia? Sim. Clas, eu agradeço novamente. Agradeço, viu, Tamir, sua presença aqui para falar do seu trabalho, né? E da sua, inclusive, da sua iniciativa de propor esse tema, né, para todos os nossos mestrandos e mestrandas, né? E da gente poder divulgar. A professora Cláudia Fegadoli caiu na internet, porque ela disse que a internet já estava oscilando muito, ela estava com 4G e um celular, então ela pede desculpa por não poder se despedir, né, particularmente de todo mundo e do professor Aclas, em particular. Eu acho que foi uma noite ótima, nós gravamos, viu, Aclas? E a gente vai certamente usar isso nos nossos próximos debates. A gente agradece muito a sua presença, a gente sabe como você é ocupado, eu pessoalmente sei, falei, gente, Aclas faz mil coisas, por exemplo, uma das coisas que ele faz é isso que ele acabou de citar para vocês, né? Assessoria do Conselho Nacional de Saúde, acompanhar essa comissão intergestores tripartite, toda essa história que está se passando lá em Brasília, né? E que nos atinge diretamente a nós, que estamos aqui tentando trabalhar como Tamires, como Marisa, como Roberta, como todo mundo que está aqui assistindo. Então, agradeço muitíssimo, viu, Aclas, mais uma vez isso, e eu espero que a gente possa ter outras iniciativas em conjunto, com certeza eu acho que nós poderemos ter. E prestem, então, atenção, leiam os artigos do professor Aclas, que lá, não só vocês vão achar conteúdo, como vocês vão achar outras referências bibliográficas para quem quer se aprofundar nesse tema. Okay. Certo? Então, obrigado, então, Virgínia, obrigado, Tamires, né, Roberta e todo mundo que esteve aqui presente. É com muito prazer mesmo que eu venho e possíveis novos convites que a professora Virgínia chamar, a gente vem, porque nós valorizamos muito o trabalho do mestrado profissional com essa perspectiva, né, que a Tamires está dando. Exatamente. É a professora Virgínia e vocês juntos, tá? Então, um grande abraço, um beijo, e eu estou louco para voltar, né, para que a gente possa até, quem sabe eu vá até Santos. Mas, por hora, é por aqui. Tchau, obrigada. Obrigada e boa noite a todos, né? A nossa mestre de cerimônia aí nos tira do ar, porque eu não sei fazer isso, Roberta. Finalizando, então. Tchau, tchau, boa noite. Muito obrigada, viu, Roberta, por todo o seu apoio, é imprescindível. Imagina, desculpa as confusões aqui. Foi tudo muito bem, Roberta, tudo perfeito. Muito obrigada, viu, querida? Obrigada. Estou encerrando. Até. Tchau. Tchau. Tchau.